Olá pessoal, tudo bem? Aqui é Samuel Possebon, editor da Teletime e da Tela Viva, e vocês sabem que a gente coordena a vertical de entretenimento, a vertical de conteúdos desse 5x5 Tech Summit. A gente está chegando agora à reta final do evento, depois de discutir anteriormente o bloco de finanças. Ontem a gente falou também do bloco de saúde, na semana passada a gente já falou de energia, sustentabilidade e falamos também da vertical de governo. E agora a gente encerra, como já é uma tradição desse evento, com a discussão sobre entretenimento, sempre um papo mais leve, sempre um papo tentando trazer a visão da inovação dentro do universo de conteúdos, dentro do universo de entretenimento, dentro daquilo que proporciona para as empresas de telecomunicações e também para as empresas de mídia novas possibilidades de negócio, novas possibilidades de desenvolvimento de produtos. Que a parte de entretenimento que tem sido profundamente afetada pelo processo de transformação digital. E aí a gente começa o 5x5 Tech Summit na vertical de entretenimento, trazendo uma conversa, um bate-papo que a gente vai ter com a Claro. Como vocês sabem, a Claro é a operadora de telecomunicações que hoje está na linha de frente aí do desenvolvimento de produtos na área de entretenimento, de conteúdos. Agora, com o 5G, isso traz novas possibilidades. Então, a gente convidou aqui o Márcio Carvalho, que é o CMO, o diretor-geral de marketing da empresa, para conversar com a gente sobre as possibilidades que essa tecnologia abre. Então, colocando aqui o Márcio no vídeo conosco. Márcio, boa tarde, obrigado pela participação, obrigado pela presença aqui no nosso 5x5 Tech Summit. Mais uma vez, a gente discutindo aí essa vertente. Obrigado pela participação. Boa tarde, Samuca. Boa tarde a todo mundo que está nos assistindo. Obrigado pelo convite e um prazer estar aqui com vocês. Pois é, Márcio. Então vamos começar nosso bate-papo aqui falando sobre o que vocês evoluíram do ano passado para esse. O ano passado você participou do evento também, com relação ao desenvolvimento de produtos que alinham conteúdo, entretenimento e tecnologia. O 5G agora já é uma realidade, né? As operadoras já estão com 5G em todas as capitais, e a Claro não é diferente. Vocês logo de cara já associaram 5G à distribuição de conteúdo, com algumas experiências que eu vou pedir para você contar. E aí a novidade é que agora com a Copa do Mundo vocês trouxeram também uma experiência, vamos chamar assim, um piloto, né, de desenvolvimento do 5G na área do metaverso, que também é uma área nova aí para o universo do entretenimento. O que vocês avaliam dessa experiência até agora e como é que a coisa está funcionando? Como é que funciona esse piloto de metaverso? Bom, acho que tudo é o início de uma caminhada, né, Samuca? E estamos ainda no processo de entender essas novas tecnologias, as novas possibilidades e como que isso se traduz em negócio e em oportunidade de crescimento para a empresa. Além, obviamente, de entregar uma experiência que seja interessante para os nossos consumidores. A gente fez, durante o processo de lançamento do 5G, algumas demonstrações e que, nesse campo do entretenimento, a gente mostrou toda a parte de streaming do Claro Box TV rodando em cima de uma rede 5G, então através de um modem lá 5G que distribuía o Wi-Fi para dentro da casa, a caixinha estava conectada nessa rede Wi-Fi e através dessa rede 5G fazia toda a distribuição de conteúdo. A nossa caixinha também tem acesso à Alexa, então isso abria também possibilidade de trazer toda a parte de casa conectada, monitoramento da casa e todas as interações que a Alexa consegue fazer no ambiente doméstico. Outra vertente que a gente vem trabalhando e até aproveitando um pouco desse patrocínio da Copa do Mundo que a gente teve esse ano foi criar um ambiente virtual no metaverso do primeiro estádio de abertura lá da Copa do Mundo, o estádio Albaite. E quem estava lá nos eventos que a gente apresentou 5G podia, usando óculos, visitar esse estádio, ter a sensação de estar lá dentro, ter a visão imersiva daquele ambiente do estádio. E dando prosseguimento a outras ações que a gente já vinha fazendo, inclusive com a Stock Car, no automobilismo, etc. Na Fórmula 1, a gente fez algumas coisas, usando realidade aumentada e virtual, em que você começa a trazer a possibilidade de brincar com a realidade de verdade física, com a realidade aumentada e com o aspecto de gamificar toda a experiência. Então, a gente já possibilitou pessoas usando somente o smartphone, ter uma experiência de jogar numa pista de corrida virtual que surgia por realidade aumentada. Então, esse é o tipo de aplicação que cada vez mais a gente está
produzindo e entendendo como isso leva, vai chegar para as pessoas em escala comercial. Quando vocês lançaram o 5G ainda no padrão DSS, uma das apostas que vocês tinham colocado era no universo de games, né? Você conseguir criar produtos, pacotes focados especificamente nesse ambiente de games. Isso evoluiu alguma coisa agora com o lançamento do 5G standalone, já com a tecnologia definitiva ou ainda não? Eu acho que o 5G standalone e a baixa latência vai ser um habilitador para toda essa transformação que se espera, né? De você ter o ambiente dos jogos não dependendo mais do console ou da plataforma. E tendo isso tudo rodando através da rede, na nuvem, com baixa latência. Então, acho que é uma evolução que ainda precisa continuar acontecendo. A gente tem falado muito sobre isso. A arquitetura toda de standalone é uma arquitetura que está só começando e que habilita desenvolvimentos de aplicações com cloud descentralizado, ou edge cloud, como se chama em termo em inglês, e que possibilita aí realmente a gente ter aplicações hoje que não tem hoje, mas que ali no futuro podem se tornar muito mais interessantes, e cloud gaming para nós é uma das apostas. Essa seria inclusive assim, uma das primeiras vertentes que se considera como uma forma de você monetizar o 5G, né? Porque a opção, né, das operadoras no Brasil, com a Claro não foi diferente, foi começar com um upgrade, né, para os usuários que hoje já trabalham com 4G, já usam o 4G, e eles, a partir do 5G, eles consumiriam mais franquia, consumiriam mais serviços e aí contratariam um plano pacotes mais altos. Mas você não vende o 5G separado. Agora, o jogo, né, os jogos, né, o universo de conteúdos especificamente, poderia ser uma forma de você agregar valor a esse pacote de 5G. Isso aí está no radar de vocês? Sem dúvida, é por aí a conversa. E não só em game, mas em tudo que faça uso das potencialidades que essa nova rede traz, com a possibilidade de você criar níveis de serviço diferenciados dinamicamente. Então, um exemplo que me ocorre citar é de uma ambulância. Uma coisa é a ambulância estar no trânsito enquanto ela não tem nenhum paciente para cuidar. A outra coisa é, não, ela atendeu uma emergência, está com o paciente ali dentro, ela tem que ter mais fluidez no trânsito, por isso liga a sirene, por isso tem faixa específica para ela. Então, acho que tratar as aplicações diferentes no momento em que elas são mais de missão crítica vai ser oportunidade também para a gente monetizar toda essa rede e infraestrutura de última geração que está sendo criada. Agora, você mencionou esses testes que foram realizados, esses projetos piloto, né, que foram realizados ainda, mas a gente ainda não vê na indústria de entretenimento um movimento mais consistente no sentido de desenvolver produtos que utilizem o 5G, ou você já começa a perceber essa movimentação? Eu percebo isso ainda uma iniciativa muito da parte das operadoras de telecomunicações, mas não vindo da parte das empresas de conteúdo, da parte de desenvolvimento de projetos. Eu acho que já teve um grande movimento da indústria no sentido do streaming, né, Samuel? Todo mundo correu muito para criar os aplicativos, hoje tem uma diversidade de aplicativos de streaming, e a gente está no caminho agora de tentar montar aí um marketplace e ofertar todos esses conteúdos de uma forma, com uma experiência positiva para o cliente na hora de contratar e de ter acesso às recomendações e buscar conteúdo. Acho que a evolução passa por isso tudo, e o 5G é mais um layer de conectividade para viabilizar que esse conteúdo chegue a todos os lugares e todas as telas, né? Agora, especificamente com relação a metaverso, aí o jogo é diferente, né? Porque o trabalho de desenvolvimento de um conteúdo considerando o metaverso, ele é bem mais complexo, me corrija se eu estiver errado, e você tem uma dificuldade ainda de entender quais são os usos, né, que o metaverso vai proporcionar. Porque, claro, que é um ambiente novo, virtual, e que as pessoas precisam se familiarizar, elas vão precisar de dispositivos específicos e tudo. Qual que é o tempo de maturação dessa ideia de metaverso, no seu entendimento, pelo que você está observando, pelos testes que vocês já fizeram, qual que é a complexidade de se desenvolver um produto nessa área? Eu acho que a complexidade está no desconhecimento, né? Acho que à medida que vai popularizando o acesso, os kits de desenvolvimento, tudo isso, a gente tem bastante gente qualificada que sabe produzir conteúdo em diversas plataformas aí, o metaverso vai ser mais uma.
Mas eu concordo com você que tem uma evolução necessária, tanto a parte de dispositivos e no que se refere não só a preço, a disponibilidade, mas também a tamanho, conforto de uso e conforto da experiência. Mas eu acho que gradativamente a gente vai ter essa experiência melhorando e agregando aí uma plataforma que permite que as pessoas tenham uma interação muito mais forte e imersiva do que a tela em 2D que a gente tem no nosso smartphone, na tela do computador. Então, isso tudo tem um potencial de muita transformação para a educação, para acesso a conteúdos de toda sorte aí para entretenimento. E acho que vai acontecer, acho que vai acontecer gradativamente, mas que cada vez mais a nossa experiência de assistir um conteúdo, uma série, etc., que a gente já tem costume de assistir hoje para plataformas de streaming, vai estar conectado e associado com a experiência que você tem de um game, por exemplo, quando você tem ambientes virtuais lá e capacidade de customizar, personalizar, dar a personalidade que você quiser para aquele avatar. Vocês fizeram essas experiências até para entender um pouco como é que funciona esse ambiente, mas você começa a perceber a possibilidade de, por exemplo, essas experiências mais imersivas se tornarem um modelo de negócio ou terem um produto que seja economicamente viável para Claro. Por exemplo, vamos supor que vocês são patrocinadores da Fórmula 1, transmitem também a Fórmula 1 através dos canais pagos que são distribuídos pela Claro, mas eventualmente para o cliente Claro, que é cliente, vocês podem oferecer uma outra experiência que vai além daquilo que você pode ter em qualquer operadora de TV por assinatura ou qualquer operadora de 5G. Por exemplo, uma experiência mais imersiva da Fórmula 1, ou você poder acompanhar a transmissão com várias câmeras e utilizar o 5G para fazer a transmissão desse sinal. Existe a possibilidade de se desenvolver o produto nessa linha? Existe. Hoje a gente já tem um produto em parceria com a Fórmula 1 chamado Fórmula 1 TV Pro. Esse aplicativo, além de ter a transmissão da corrida, como tradicionalmente as pessoas acessam pela Band, ele permite que você tenha exatamente essa personalização de câmeras. Então, se você quiser assistir a corrida a partir do cockpit de um determinado piloto, você pode. Se você quiser acompanhar a ação dele, você pode também. Então, já é um formato mais interativo, mais personalizado para quem é fã do automobilismo ter uma experiência diferenciada. Mas acho que isso também pode evoluir para outras formas que permitem monetização e gerar modelos de negócio diferentes. Um outro experimento que a gente está fazendo durante a Copa do Mundo, que eu acho que vale comentar com vocês, a gente está criando NFTs personalizados a cada rodada da Copa do Mundo. E são 10 NFTs, são 7 rodadas, são 70 NFTs no total, são NFTs personalizados, criados por artistas brasileiros. E esse NFT, que é coletado através de pontos do Claro Clube, então a pessoa troca pontos do Claro Clube pelo NFT, ele dá acesso a uma FanFest junto com a Budweiser, uma das BudX Experiences que estão sendo criadas no Brasil todo. Então, é só para dar um exemplo de que você pode criar modelos de negócio associados à monetização e venda de novos serviços, e também a premiar quem já está com você, quem já é seu cliente, com experiências que são diferenciadas. Agora, esses projetos todos têm que ser desenvolvidos em parceria entre as empresas de conteúdo, as empresas de entretenimento, vocês, eventualmente, quando você está lidando com NFT, você tem também uma cadeia aí, né, de empresas que dominam, né, essa tecnologia. Como é que funciona hoje o desenvolvimento disso? Como é que a Claro chama esses parceiros? Ou como é que vocês. Ou é uma coisa que funciona muito, né, no bate-papo espontâneo? Pô, conheci alguém aqui, vamos desenvolver um produto nesse. Vocês pensam em ter uma área de desenvolvimento de negócios para produtos inovadores desse tipo? Ou se é que você já não tem? A gente tem uma área de fomento à inovação, vou chamar assim, que são pessoas que estão dedicadas a estudar coisas novas e desenvolver novos parceiros que possam trazer novidades como essa que eu comentei para você. Mas também parceiros tradicionais, como as nossas próprias agências de promoção ou de publicidade, muitas vezes também trazem no conceito dos projetos delas já ações inovadoras e muitas vezes já com parceiros que eles identificaram e desenvolveram por eles mesmos. Então, acho que é a criação de um grande ecossistema voltado à inovação,
inovação cada vez mais em plataforma aberta e que permite você trazer startups e empresas tradicionais juntas e buscando acelerar e criar esses modelos de negócio que justifiquem investir e escalar. Você também mencionou no começo da tua fala o uso da rede de 5G para distribuir o conteúdo do streaming box de vocês, né? Da caixa over the top. Como é que foi essa experiência? Funcionou, não funcionou? E qual que é a possibilidade da gente começar a vislumbrar um produto de TV por assinatura, na verdade, de distribuição de conteúdos OTT, só para 5G? Existe isso no radar de vocês? Eu acho que conectividade, para nós, é somar fibra com o 5G+. E acho que nós temos duas plataformas aí que se compõem e se sobrepõem em alguns momentos. Uma focada mais em mobilidade, outra focada em atender domicílios e empresas. Mas que no momento em que você não tem uma rede de fibra, por exemplo, o 5G+, pode virar, sim, uma alternativa de acesso e de conectividade de excelente qualidade. Nós estamos tendo experiências aí de velocidades medidas em cima da rede 5G da ordem de 1 gigabit por segundo. Então, é uma conectividade similar à que a fibra entrega hoje em plena capacidade. Então, acho que as duas alternativas, junto com o Wi-Fi, que a gente não pode esquecer que o Wi-Fi segue sendo o meio preponderante de última milha de conectividade de banda larga, a evolução de todas essas tecnologias vai estar entregando conectividade de excelência e permitindo todas essas aplicações que a gente está falando. Para a gente encerrar, não poderíamos deixar de tocar nesse assunto. Esse foi o ano que o 5G standalone se tornou uma realidade, mas que o 5G, de uma maneira geral, ganhou aí as manchetes e, né, o gosto popular. Passamos agora pelo período de Black Friday, vamos ter Natal. Dá para a gente dizer que esse foi, ou está sendo já, o final de ano do 5G e que o 5G trouxe um impacto positivo para as vendas nesse período? Dá sim. Acho que 5G cada vez mais é o objeto de desejo, o smartphone 5G. As pessoas sabem que a tecnologia está disponível agora, sabem que ela está crescendo em abrangência. Ano que vem vão chegar novas cidades aí para o footprint do 5G. Dentro das cidades que a gente já está, vai seguir aumentando. E nós estamos vendo aí que o price point também dos smartphones 5G está chegando num nível bastante interessante, né? Então, hoje você já tem smartphones a preços bastante competitivos, que na Black Friday ainda com promoções, etc. A gente teve promoções em que você comprava um, ganhava um outro smartphone 5G. Então, para a família também começar a entrar na era do 5G foi muito interessante. E foi uma Black Friday diferente, né, Samuel? A gente teve Copa do Mundo, teve Natal, teve tudo junto e misturado, mas com o jogo do Brasil na quinta-feira, imediatamente antes da Black Friday, mas tudo isso foi compensado e a gente teve uma Black Friday mais forte do que do ano passado. Então, apesar de tudo isso, e apesar de todo o contexto econômico que a gente está vivendo. Então, só mostra que o 5G tem, sim, muita aderência, é desejado e vai seguir crescendo aí para o próximo ano. Como se esperava, né? É a tecnologia que vai dar uma movimentada nessas vendas de final de ano, com certeza, e acho que mais ainda, talvez, para o ano que vem, porque daí você tem uma quantidade maior de cidades. Mas é isso, 5G transformando a parte de vendas, transformando a parte de produtos, abrindo novas possibilidades de negócio. Acho que nos próximos 12 meses a gente deve ver a intensificação desses processos, né? Imagino que para o ano que vem tenha muita coisa aí no radar de vocês. É isso aí. Então tá bom, Márcio, te agradeço pela participação aqui no nosso 5x5 Tech Summit, mais uma vez. Ficamos por aqui então, daqui a pouquinho a gente volta com mais um painel. Agora a gente vai falar sobre a perspectiva da inovação nas empresas de mídia, como é que elas estão trabalhando no desenvolvimento de novos projetos, na pesquisa de novas tecnologias e novos produtos. Márcio, obrigado pela participação, obrigado pela atenção e a gente volta daqui a pouquinho. Até já, pessoal. Obrigado, valeu.
Olá pessoal, tudo bem? Estamos de volta com mais uma sessão do nosso 5x5 Tech Summit, o nosso evento de transformação digital, de inovação em várias vertentes de negócio. A Teletime, em conjunto com a Tela Viva, que é a nossa outra publicação, coordenando aqui a parte de entretenimento, em que a gente está conversando, como vocês já viram, sobre o processo de transformação, o processo de inovação na indústria de entretenimento e na indústria de conteúdo. E aí tem um caso super interessante que a gente está trazendo para vocês, que é o caso de laboratórios de desenvolvimento dentro das empresas de mídia. Na verdade, existe um laboratório que é comandado pela Globo, que é o MediaTek Lab. A gente vai trazer essa conversa com o MediaTek Lab para vocês entenderem um pouco como é que um grupo de mídia passa por esse processo de transformação, faz as pesquisas, faz o desenvolvimento, conversa com o ecossistema para trazer a inovação necessária para esse processo de transformação do setor de entretenimento. E aí a gente vai entender um pouquinho mais quais são as oportunidades que existem, partindo aí dos desafios do processo inovativo, para as empresas de mídia buscarem novos serviços, novos modelos de negócio, novas tecnologias, novos produtos, enfim, tudo aquilo que elas precisam para passar por esse processo de inovação e transformação. A gente vai conversar com o PH Castro. O PH é diretor de tecnologia da Globo e ele também é o head do MediaTek Lab da Globo. Então, deixa eu botar ele aqui na nossa transmissão. PH, tudo bem? Obrigado pela presença, obrigado por participar do nosso 5x5 Tech Summit e pela participação aqui conosco. Ok, obrigado, Samuel. Obrigado pelo convite, né? Oportunidade aqui de compartilhar um pouquinho do que a gente faz no MediaTek Lab, né? Que é uma área escondidinha aqui dentro da Globo, mas que a gente faz muita coisa legal. Maravilha. Eu queria justamente que você falasse um pouquinho sobre a experiência do MediaTek Lab, quanto tempo faz que ele está funcionando. A gente já, nos anos anteriores, já teve a participação de executivos da Globo que falaram um pouco sobre esse processo de transformação digital, mas imagino que seja um projeto recente, né, um projeto de desenvolvimento de tecnologia que está casado com esse processo de transformação da Globo numa MediaTek, né, que é a proposta que o grupo aí assumiu nos últimos 5 anos. Então, conversa, fala um pouquinho para a gente sobre o MediaTek Lab e sobre, obviamente, também sobre a sua experiência aí dentro da Globo na área de tecnologia. Legal, legal. Bem, acho que é contar essa história, né, de como é que começou. A Globo sempre foi uma empresa muito inovadora, né? A inovação faz parte do DNA da Globo. A gente sempre está lançando alguma coisa nova, fazendo alguma coisa nova, e dentro da Globo, ao longo desse tempo, lá nos primórdios, diversas áreas tinham núcleos de pesquisa e desenvolvimento, a gente chamava de P&D, né? Departamento de P&D, área de P&D, núcleo de P&D, então tinha em São Paulo, tinha na área de transmissão, tinha na área de estúdios, tinha na área de efeitos visuais, e eram núcleos espalhados, e muitas vezes a gente sempre via no ar alguma coisa que essas áreas faziam, né? Como resultado até, né, o início da minha carreira aqui na Globo foi nessa área, foi na área que implantou a TV digital, né, que implantou as transmissões digitais, né, inicialmente via satélite, depois fibra, depois até a própria TV terrestre. Então, eram áreas que elas rodavam em paralelo. Quando o Raimundo assumiu como CTO, né, ele resolveu otimizar esses esforços, né, ter um momento, digamos assim, de produtividade, colocar todas essas áreas juntas numa uma única coordenação, para a gente trabalhar de uma forma integrada. Aí o MediaTek Lab ele tem a proposta, né, de ser um laboratório ali de prototipação, experimentação e, consequentemente, inovação, que combina ali conteúdo, tecnologia e negócios, né? E a nossa proposta de valor aqui para a empresa, né, eu diria até para a sociedade, é a gente ampliar as fronteiras do que a gente consegue alcançar como uma empresa MediaTek. Porque a inovação ela está em todas as áreas. Uma empresa MediaTek não pode ter uma área de inovação, né? A área de inovação é todo mundo inova. Agora, é muito natural que as áreas, né, que as value streams, que as competências, elas conheçam profundamente a sua área de atuação. E dessa forma é muito fácil você fazer inovações incrementais. Você trazer talvez alguma referência de fora e fazer pela primeira vez no Brasil, ou fazer primeira vez nesse contexto, que é uma inovação. O MediaTek Lab ele tenta atuar nos gaps, né, que naturalmente ocorrem, conectando essas áreas. Quer dizer, o MediaTek Lab tem uma função de ser cross, de olhar tudo de fora, um olhar fresco, renovado, né,
e cumprindo, aí eu diria, até a responsabilidade, né, que uma área que se propõe a inovar de uma forma mais radical, de às vezes até mesmo incomodar áreas internas, né, propor algo fora da caixa, algo que ninguém pensou, algo que o pessoal acha que não vai dar certo, né, e errar muitas vezes, errar aprendendo com os erros, né, gerando, pivotar, mudar formas de atuação e trazer coisas novas. A gente tem algumas experiências de sucesso aí que eu posso compartilhar com você. A gente vai chegar nessas experiências, mas assim, eu acho que é interessante porque a gente tem visto, né, esse processo de trazer a cultura digital para dentro das empresas, em muitos casos, ela sempre bate nessa dificuldade, né? As empresas, elas estão consolidadas com as suas diferentes áreas de atuação, de negócio, cada um cuidando do seu dia a dia, obviamente, né? Esse é um desafio que você tem, conciliar o tempo, conciliar o foco, né, da sua atuação, e aí você perde um pouco essa visão do todo, né? Assim, o que que é que está acontecendo fora daqui? O que que está acontecendo em outras empresas? O que que está acontecendo em outros setores tecnológicos? Então vocês têm essa função também de respirar, né? Vamos assim, olhar para fora, pegar esse ar de fora e trazer para dentro da Globo. Pelo que eu estou entendendo da atuação de vocês, essa também é uma função de vocês. Sem dúvida, a gente trabalha, né, construindo aí visões de futuro, tá? Essas visões de futuro são futuros possíveis e desejáveis, né, da evolução da mídia ou da relação das pessoas com a mídia, gerar aí um impacto na estratégia do negócio, né, e principalmente contribuir para uma empresa mais inovadora do que ela já é, principalmente mais colaborativa, porque eu acho que a colaboração é a chave, né? E em constante evolução, quer dizer, não ficar, não se acostumar com o status quo, né? É sempre desafiar, sempre querer mais. Então a gente tem três áreas digamos assim, de construção de visão de futuro, tá? O futuro da produção de conteúdo, o futuro do consumo de conteúdo e o futuro do modelo de negócios. E dessa forma a gente se organiza em três departamentos que eles atuam um Desculpa. A gente atua de uma forma aumentar a nossa conexão com o ecossistema de inovação. Então, a gente tem uma área que é focada em ecossistemas e parcerias, que a gente se conecta a universidades, se conecta a startups, né? E está olhando a centros de excelência, a grandes empresas que têm áreas de pesquisa. Tá? Então, a gente está em contato ali, por exemplo, com o STRL da NHK, que é o laboratório de inovação deles, né? Há muitos anos, Foi né? a referência para vocês? Porque assim, a gente sabe que a Globo e a NHK têm uma relação muito antiga, até pelo desenvolvimento do padrão de TV digital e tudo mais. Essa foi uma referência para vocês? Uma das referências, sem dúvida, né? Mas eles têm uma pegada, eles têm um foco muito grande. A gente, digamos, é um pouquinho mais aberto e atua em áreas, por exemplo, de pesquisa em computação gráfica, né, que são, digamos assim, as bases do metaverso de efeitos visuais, onde a gente se conecta muito, por exemplo, com a Nvidia, se conecta muito com a Epic, né, que faz a Unreal, com a Intel. Então, a gente tem uma, digamos assim, uma diversidade maior do Não que é só somente rádio difusão, só televisão, né? Como é a NHK. a radiodifusão. Então, essa área Desculpa de interromper. ecossistemas. A gente tem uma outra área que é essa que a gente chama de basic research, né? Uma pesquisa um pouquinho mais profunda, onde a gente tem alguns pesquisadores, alguns com múltiplos pós-doutorados, né? Alguns até que não terminaram a graduação, aqueles talentos que voaram antes de conseguir uma coisa formal, quer dizer, um mix de pessoas, uma diversidade muito grande, onde a gente atua, por exemplo, digamos, quase todas as, vou chamar aqui de buzzwords, né? Inteligência artificial, blockchain, computação quântica, aquele negócio que você fala assim, nossa, computação quântica, mas isso não é muito louco? A gente não está pensando em nada imediatamente, mas a gente precisa conhecer a tecnologia, ter um V0, para a gente ter a capacidade de identificar quando é que a gente aplica isso, né? E principalmente quando a gente for aplicar, a gente já ter um V0, a gente já sair de um step na frente para auxiliar qualquer área que queira usar aquelas tecnologias. Essa área de basic research, ela também tem um núcleo de computação gráfica, né? Que atua fortemente
na área de computação, né, visual, área de efeitos visuais. E temos uma área que é uma esteira Lean. A esteira Lean, nossa, é uma área de prototipação rápida, tá? A gente tem, tipo, squads de desenvolvimento, que quando a gente decide fazer alguma coisa, digamos, internamente, a gente consegue prototipar e colocar no ar muito rapidamente, e testar, né, e falhar, e acertar, e corrigir rumos, para fazer. Então, essas três áreas combinadas atuam nos nossos três pilares, assim. Tá? E essa atuação de vocês é coordenada pela estrutura corporativa, assim. Então a Globo diz: ó, nós queremos chegar nesse ponto, nós queremos desenvolver esse produto. Ou vocês têm uma certa autonomia para atuar? Bom, agora você mencionou, né, computação quântica, uma coisa que parece um pouco distante do mundo da produção de conteúdo, do entretenimento. Não, vamos estudar isso daqui, né? Vamos gastar algumas horas de reflexão, vamos, né, fazer pesquisas em cima dessa área. Vocês têm essa autonomia ou tudo é orientado a negócios, em princípio? Eu gosto muito do que a gente executa internamente. Eu acho que a Globo permite que a gente faça, né, que a gente faz para baixo, eu diria assim, a Globo permite que a gente faça de cima para baixo, quando olha o laboratório. Que a gente tem um alto nível de autonomia, mas com alto grau de alinhamento, tá? Então, a gente está muito conectado aos desafios estratégicos, a gente entende os desafios de negócio, a gente participa de praticamente todas as plannings de todas as áreas para saber o que está sendo feito, até para evitar um shadow ou um retrabalho. Alguém já está trabalhando naquilo, a gente está trabalhando também, ou se a gente tem alguma contribuição, poxa, a gente já trabalhou nisso há um tempo, vamos juntar com esse pessoal que está fazendo isso agora e acelerar. Então a gente tem um grau de alinhamento grande, mas ao mesmo tempo a gente produz anualmente um trabalho interno nosso, que é o Radar de Tecnologia, onde a gente monitora as principais tecnologias emergentes, tá? E, obviamente, uma galáxia de tecnologias, né? Tem milhões de opções, e a Eu gente tem que imagino. escolher, a gente faz algumas apostas e fala assim, cara, isso aqui está muito afastado da Globo, é como se fosse um radar mesmo, e a gente escolhe onde, que a gente vai botar energia para trazer para perto da Globo. A Globo está no centro, tem tecnologias que a gente está sempre monitorando e estão muito perto. Vou dar um exemplo super bobo aqui, né? Compressão de vídeo, né? Ah, nossa vida faz tempo. Então a gente está sempre monitorando. Tudo de novo que aparece, a gente está testando, está no laboratório. A gente está agora, durante a Copa, com uma demonstração aqui de alguns codecs que podem ser candidatos para a TV 3.0. Então a gente está sempre em contato com isso. Não é algo que esteja distante da gente. Mas computação quântica, para pegar um exemplo, é algo que está distante. Você fala assim, cara, isso aqui, mas pode ter um super impacto em várias indústrias, na indústria digital. Vamos entender melhor para estar preparado quando vier ou para conseguir identificar oportunidades e antecipar um pouquinho esse futuro. A gente tenta sempre acelerar o futuro. Então, a gente escolhe as tecnologias, apresenta internamente, a gente tem até liberdade de fazer algumas apostas, tá? Como aprendizado, algumas das nossas apostas, elas foram, digamos assim, aceleradas demais no tempo. Eu diria que em 2017, mais ou menos, 2016, a gente estava um projeto forte interno aqui de blockchain, né? Pensando em blockchain, o que a gente ia fazer, e tentamos emplacar algumas coisas, fizemos alguns protótipos e não teve muito interesse, aquele não era o momento, e de repente isso volta com NFT, com uma força total e milhões de opções, a gente fala, olha, teve uma questão de timing, né? Ou talvez uma questão de venda interna mesmo, né? O nosso pitch não foi tão bom, mas enfim, isso nos deu uma super vantagem competitiva de saber quando isso chegou que a gente podia contribuir para as áreas que quisessem usar essa tecnologia, né? Eu peguei duas coisas-chave, mas, por exemplo, inteligência artificial é um campo super vasto e que a gente atua em diversos níveis e tenta cada vez mais trazer isso para dentro dos nossos processos de uma forma transparente. Eu acho que a gente tem conseguido sucesso nisso, por exemplo. Interessante que você mencionou, né, a questão de blockchain e NFT. Hoje, um dos grandes desafios da indústria de mídia, de uma maneira geral, é a pirataria de conteúdo. Inclusive, a gente vai ter aqui uma apresentação da Anatel justamente sobre esse ponto. E essa é uma tecnologia que talvez seja a mais
significativa do ponto de vista de conseguir dar à propriedade intelectual algum tipo de respaldo. Né? Hoje, o que, que você elencaria dentro dessas tecnologias que estão no radar de vocês como aquelas assim, olha, isso aqui é uma aposta certa, isso aqui a gente não tem como não apostar e investir no desenvolvimento disso? O que que está dentro das prioridades máximas aí do laboratório? Olha, você só para aproveitar um pouco o que você falou sobre pirataria, né? A gente, eu diria, temos aqui um projeto, né, totalmente pronto, que pode ter um super impacto, né, em pirataria, a partir do momento que a gente tenha um marco legal, né, uma maneira de atuar. A gente pegou diversas competências aqui do laboratório, colocou justamente a serviço de entender o processo a fundo, a cadeia, né, que se monta para você ter uma distribuição pirata. E eu acredito que a gente tem soluções que podem impactar muito o mercado a partir de que a gente possa fazer alguma coisa com a informação que a gente tem, né? E eu acho que a gente está se aproximando muito desse momento, né? E a gente fica muito feliz com isso. Ou seja, é algo que a gente, digamos assim, vem se preparando para, no momento certo, estar com as ferramentas em dia, prontas. Então, esse, para mim, é um exemplo, né? E para fazer isso, são múltiplas competências, não é uma tecnologia só, né? Tem que ter conhecimento de processamento de vídeo, tem que ter conhecimento de watermarking, fingerprinting, tem que ter conhecimento de rede, conhecimento de roteamento, enfim, uma série Criptografia, de. enfim. Criptografia, e tem uma série de skills, né, talentos e habilidades que o time tem que a gente coloca junto num projeto para atacar determinada dor ali do negócio. Então, esse é um exemplo. Mas quando você me pergunta assim, o que que eu diria que é base, eu acho que não é nem só para a indústria de mídia, né? Eu acho que qualquer especialista em tecnologia vai falar isso, né? O impacto que a gente já tem, mas talvez pouca gente saiba e cada vez vai ter mais, né? É a inteligência artificial, né? Inteligência artificial, quando a gente olha de uma forma ampla aí os diversos, né, possibilidades dentro dela, os diversos campos dentro dela, eu acho que é a coisa que vai ter mais impacto. Você acelera processo, você automatiza, você cria coisas, né? Agora a gente vê muitos algoritmos aí, né? Como GPT-3 e outros modelos, né, de linguagem, e que de fazer de NLP, né, que é processamento de linguagem natural, e você fazer o processamento daquilo. A gente tem bastante pesquisa nessa área, a gente já usa internamente e tem coisas bem legais. E eu diria que quando você tem uma ambição e veja bem, muitas vezes a gente está explorando a tecnologia antes do negócio, tá? O negócio ainda não está pronto. Muitas vezes a gente escuta internamente assim: não, não, não precisa, não precisa olhar isso, não, né? A gente fala: não, tá bom, beleza. Você não precisa nesse momento, mas eu vou continuar olhando, porque daqui a pouco você vai voltar para mim e vai falar que precisa, porque eu estou com o farol alto, eu estou olhando muito lá na frente. Às vezes esse impacto, né, ou às vezes a urgência do dia a dia, faz com que a pessoa fale: cara, não gasta energia nisso, não. Só que quem está gastando energia, quem está investindo no hoje, é um time enorme da Globo. Então, realmente, nós somos um grupo pequeno, como se fosse assim, um luxo. Eu diria que numa carteira de investimentos, né, você tem lá o pessoal que bota dinheiro em renda fixa, porque daí você tem certeza que, né, não vai dar problema. Aí você bota num fundo, aí vai no multimercado, aí você vai num cambial. E tem umas ações mais radicais, umas startups, uma coisa que você bota um nadinha. Se der certo, Vocês são tipo maravilha. a criptomoeda da inovação, Dentro do né? nosso portfólio de investimento, eu diria, eu acho que a gente não tem tanta volatilidade assim, né? Mas a Mas é gente um teria um espaço que muita coisa potencial. tem que é um espaço que você tem que ter liberdade para pesquisar uma coisa que dá errado, né? Uma Isso. tecnologia que eventualmente, pô, todo mundo apostava que ia ser uma grande revolução e não foi, né? E tudo bem, e tinha A que ter gente trabalha com pesquisado, né? mídia, né? A gente Pois é. trabalha com mídia. Que é coisa Lembra mais. TV 3D, que durante muito tempo, ah, Fizemos. todo mundo, isso aqui vai ser a grande mudança no mercado de mídia. Flopou. E se você perguntar dentro do nosso laboratório, a gente tem displays holográficos e tem uma pequena galera vendo holografia. Pô, mas holografia, isso é coisa da ficção científica lá para frente. Mas é uma fração muito pequenininha do nosso tempo.
às vezes o que a gente aprende para desenvolver aquilo, para entender melhor aquilo, a gente consegue derivar e usar para uma outra coisa, né? Porque o conhecimento você vai acumulando e vai reaproveitando, mas que é a coisa mais desafiadora numa empresa de mídia, né? Que depende, digamos assim, da criatividade humana e das pessoas, do que você fazer um desafio de automação ou de mídia sintética, digamos assim, um texto que é escrito sozinho, ou uma narração que ocorre sem um narrador, ou um ator que atua sem ter um ator por trás, com uma engine de computação gráfica, que aprende com dados de outros atores, né? E quando você tem uma ambição, digamos assim, de povoar um metaverso aí, né, fazendo já uma conexão até com outros painéis do dia aqui, quando a gente tem essa ambição, é muito conteúdo que tem que ser gerado. Isso não vai ser gerado manualmente. Então, eu diria que assim, a Globo hoje ela não tem nenhuma estratégia de negócio para metaverso, como a Meta, né, que bota bilhões e investe, e aquilo é um negócio. Mas eu diria que a gente está, digamos, pronto para quando a gente quiser fazer algo nisso, a equipe que trabalha em P&D de computação gráfica, né, porque a computação gráfica a gente já fazia cenários totalmente virtuais, fotorrealísticos. A gente já faz humanos sintéticos, né, que interagem com humanos reais. A gente cada vez mais está mais fotorreal. Você pode ter visto no ar cenas que foram feitas em computação gráfica que você não sabe, e a gente não vai te contar também, porque é segredo, né? Faz parte do truque do mágico, né? A gente só conta alguns, né? Não conta todos, mas essas tecnologias que estão aqui no laboratório, elas habilitam a gente para um novo game na frente. E é um investimento muito pequeno, né? Se você olhar, sei lá, em grandes números, a Globo ela tem, sei lá, 15 mil funcionários. Esses números eu não sou lá de piar e vou acertar, tá? Vou falar de grandes números, assim, 15 mil funcionários, um terço disso, uns 5 mil, 5.500, aí uns 10% de erro. Então, na área de estratégia e tecnologia, dentro de estratégia e tecnologia, a gente tem 1.700 pessoas, 1.500, 1.700, dentro do hub digital, né? E dentro do hub digital tem uma areazinha com mais ou menos 50 pessoas, tá? 50 pesquisadores, que estão, digamos assim, mais soltos dentro desse universo, estudando, se preparando para o futuro, fazendo previsões, pivotando projetos para deixar a empresa pronta para vir beber aqui no laboratório quando tiver Como é que precisar. funciona, para a gente já encerrar, como é que funciona a interação de vocês com o ecossistema? Porque a gente entende que esse processo de inovação não parte só de uma empresa de mídia. Você tem que ter a inovação vindo do anunciante, que vai ser, né, o patrocinador, vamos dizer, daqueles produtos. Você vai ter que ter inovação na parte, de distribuição, então você tem parceiros de distribuição em várias frentes. Você vai ter que ter, né, esse processo de inovação na formação de capacitação de profissionais que vocês vão trazer. Então, pô, quem que é o profissional que hoje trabalha numa empresa de mídia? É um profissional da área de TI? É um criativo? Esses profissionais, eles têm que ter um conhecimento híbrido, né, nas suas respectivas áreas. Então, o cara de TI tem que entender um pouco de criatividade, o cara de criatividade tem que entender de TI, de engenharia de televisão. Então, como é que funciona essa interação de vocês com o resto do ecossistema? Quando a gente fala de talentos, né, eu acho que isso é uma coisa muito importante, porque o MediaTek Lab, a Globo, de maneira geral, é feita pelos talentos, né, que a gente tem aqui, os talentos humanos, né? A gente fala, inteligência artificial, mas assim, os humanos é que comandam aquilo, é que escrevem aquilo, que desenvolvem aquilo. A gente consegue. Aqui a gente tem pouquíssimas vagas abertas e muita gente querendo entrar e pouca gente querendo sair, tá? Apesar do assédio do mercado, né? Apesar de empresas internacionais oferecerem, às vezes, oportunidades em moeda estrangeira. Eu acho que a gente tem um ambiente muito legal, os desafios são muito bons, né? Dá muito prazer trabalhar aqui, tá? E a gente, com isso, consegue selecionar profissionais que muitas vezes são profissionais que a gente chama de híbrido, né? Ele tem um super talento artístico criativo e também um super talento técnico. Não é aquele lado que só evolui em um lado. É um cara muito, assim, digamos, bitolado no sentido de só olhar uma coisa. Geralmente o pessoal tem a cabeça muito aberta, tá? A gente tem, assim, pessoas que são excelentes programadores e excelentes músicos, né? Ou
pessoas que desenham muito bem e, ao mesmo tempo, trabalham na computação gráfica, na programação, então a gente consegue conectar os dois mundos, da arte e da tecnologia, e tirar o melhor disso, né? Então, esse mix, né, é muito importante. E a gente se conecta também com centros de pesquisa e academia. A gente tem relacionamentos fortes, né, com universidades, né? Eu diria que a gente tem aqui a PUC do Rio como parceira, o UFRJ, Mackenzie, Instituto Mauá, PUC do Rio Grande do Sul, universidades fora também, como a Universidade da Southern California, né? O Institute of Creative Technologies, a gente está sempre falando com eles. Universidade Federal de Juiz de Fora, aí quando a gente já começa a entrar, digamos assim, no middleware da sistema de rede digital. Universidade Federal de Goiás, na parte de inteligência artificial, eles têm super referência lá. O INPA, né? Então, a gente tem conexões com academia, mas também com centros de referência da indústria, tá? Intel, como eu falei, NVIDIA, né? Os próprios fóruns, né, onde a gente encontra todo mundo, o Fórum Brasileiro de TV Digital, o SMPTE, o I3E, né? E agora a gente faz parte também do Metaverse Standard Forum, onde a gente tem conexões com quase 2.000 empresas, é uma loucura, um feirão, mas onde a gente está vendo uma padronização aberta para isso. Fora isso, toda a conexão com o ecossistema nacional, né, e internacional de startups. Tá? Eu diria que a gente está usando uma plataforma de gestão aqui de inovação de uma startup brasileira que se chama Evo. Né? E eles têm como se fosse um marketplace onde a gente pode lançar desafios abertos para a indústria. Digamos que a gente queira melhorar a qualidade do closed caption. Tá? A gente fala assim, vem cá, tem alguma empresa que tem os skills para fazer isso? Aí elas se apresentam, a gente entrevista, faz pitches e internaliza. A gente tem diversas iniciativas que a gente publica nesse ecossistema nacional, e sem falar que a Globo também, dentro dessa estrutura dela, tem um escritório avançado, que é muito parceiro do MediaTek Lab, fica dentro da área de estratégia da Globo, que é o Hub no Vale do Silício. A gente tem um Hub lá, né, com algumas pessoas, inclusive um dos analistas lá, business developers de lá, é o Luiz Gabriel, que ele foi coordenador no MediaTek Lab, do laboratório. Então, a gente tem um vínculo muito forte. Então, a gente ali, no Vale, a gente se conecta a todos os hubs de inovação do mundo, né? Israel, Berlim, Canadá, né? Whatever, né? Todos os Estados Unidos, de maneira geral. E a gente tem investido muito em explorar o Brasil, né? Falando com o pessoal do Cubo, da Waira, da Cydia, né? Que é um centro de desenvolvimento da Samsung, o InovaBra, do Bradesco, e indo também para lugares assim como Recife, né? A gente foi recentemente no Hack and Play, conectou com o ecossistema de inovação de lá, Porto Digital, né? O próprio César. Também a gente foi recentemente para a área de nossas afiliadas, né? Então, o Espírito Santo, né, uma afiliada nossa, a Rede Gazeta de lá, ela está associada a uma incubadora de startups, né, chamada Base 27, que atua localmente, e a gente está se conectando com pequenos hubs espalhados, na TV Integração também, então, RPC, RBS, enfim, a gente está usando a nossa capilaridade para conectar com o Brasil. Não dá para você inovar se você não tiver todos esses ecossistemas interconectados, né? Porque no final das contas, quando você chegar com um produto que vai entrar em fase de produção, em fase de entrega, que ele vai estar, né, chegando ao telespectador, ele vai ter que ter esse ecossistema todo funcionando e todo mundo. E os problemas que vocês têm muitas vezes estão sendo resolvidos em outros lugares que vocês nem sabem, né? E aí é o que consegue trazer essa solução para vocês. PH, é uma pena que a gente só tenha essa meia hora para conversar. Eu queria ficar falando com você aqui durante horas, porque é fascinante esse trabalho de inovação. Quando a gente pensa, né, numa empresa de mídia, numa empresa de entretenimento, a gente não tem ideia do que tem ali na cozinha do negócio para fazer esse processo de transformação. Porque vocês estão em várias áreas ao mesmo tempo, né? Não só na área de tecnologia, na área de engenharia, mas também na área criativa, na área
de modelos de negócio e tudo mais. Mas, infelizmente, o nosso tempo é curto. Mesmo assim, te agradeço imensamente essa oportunidade de conversar conosco e a gente vai seguir aqui com o nosso 5x5 Tech Summit. Alguns dos temas que a gente abordou aqui a gente vai falar, vamos falar um pouquinho mais sobre pirataria, vamos falar um pouquinho mais sobre modelos de publicidade, vamos falar sobre modelos de mídia programática, focados com empresas de telecomunicações, enfim, vamos tentar trazer um pouquinho dessas mudanças que estão acontecendo no mercado de mídia, mas você aqui já deu uma pincelada em o que é preciso fazer e como dá trabalho você fazer esse processo de transformação dentro de uma empresa de conteúdo. Mais uma vez, obrigado pela presença, daqui a pouquinho a gente volta com o nosso próximo painel. Obrigado, PH. Obrigado, tchau, tchau. Tchau, gente. Agora a gente encerra e daqui a pouquinho, então, a gente volta com o nosso painel para falar sobre entrega de conteúdo em provedores de acesso, como que isso tem mudado o mundo dos ISPs, como isso tem mudado os modelos de negócio dos ISPs e quais são as dificuldades que ele tem. Daqui a pouco a gente volta. Olá pessoal, tudo bem? Aqui é Samuel Possebon, editor da Teletime e da Tela Viva. A gente está de volta com mais um painel desse nosso 5x5 Tech Summit, o evento em que a gente discute o processo de transformação tecnológica, transformação digital, transformação nos modelos de negócio em diferentes vertentes da economia, e aqui a gente está discutindo justamente a vertente de entretenimento, a vertente de conteúdos. Esse tema que a gente está explorando aqui é um assunto que a Teletime já tem tratado em vários eventos, mas aqui no 5x5 a gente ainda não explorou e que é super relevante, que é o papel do conteúdo, o papel do entretenimento, o papel da oferta de serviços por assinatura, não vou chamar de TV por assinatura, para provedores de internet, para esse universo da banda larga. Eu acho que são os dois fenômenos aí que a gente viu surgirem relevantes quando a gente fala da indústria de entretenimento. De um lado, o crescimento dos ISPs, de outro lado, os novos modelos de negócio baseados na distribuição de conteúdos OTT, que trouxe outros players para o mercado, e a gente tem, então, aqui alguns representantes dessa nova indústria que está surgindo e que já está em processo aí avançado de maturação no mercado brasileiro. A gente tem a Adriana Naves, que é diretora de distribuição da Roku para a América Latina, agora também cuidando momentaneamente da distribuição internacional, então a gente vai até conversar sobre isso. Obrigado, Adriana, pela presença aqui conosco. A gente tem a participação do Maurício Almeida, que é CEO da Watch TV, uma das plataformas que surgiram justamente nesse conceito de desenvolvimento de conteúdos OTT. E a gente tem o Rodrigo Schuch, que é presidente executivo da ANEL, a associação que representa provedores de internet no Brasil, os principais deles, e também uma associação que está aí há muito tempo ligada ao mercado de TV por assinatura pela distribuição de conteúdo. Então, pessoal, obrigado pela participação de vocês nesse nosso 5x5 Tech Summit, pela primeira vez aqui trazendo esse time para discutir alguns temas relevantes aqui da indústria, então agradeço mais uma vez a participação de vocês. Queria começar com a Adriana e com o Maurício, para que vocês falem um pouco sobre os modelos de negócio que vocês estão desenvolvendo, pensando nesse mercado de ISPs. Começando contigo, Adriana, fala um pouquinho sobre a Roku, sobre o que ela agrega para esses provedores de internet, como vocês veem o papel dos ISPs na distribuição dos serviços da plataforma da Roku no Brasil. Beleza. Obrigada, Samuca, pelo convite. É super legal estar aqui com vocês. E eu vou dar uma geral primeiro no que é a Roku. Né? A Roku está no Brasil há quase 3 anos. A Roku é a plataforma líder de streaming na América Latina, agora já é, e nos Estados Unidos, logicamente, onde é a sede da empresa. A Roku é uma plataforma agregadora de conteúdo que você pode acessá-la através de uma televisão Smart TV com o sistema operacional da Roku, que, aliás, nós já somos
o número 2, o segundo sistema operacional de TVs do Brasil. Passamos LG, passamos Android, já estamos crescendo, então já tá indo bem rápido. Vamos lançar outras marcas, enfim. A gente também tem, ou o usuário não quer comprar uma televisão nova, ele quer transformar a sua Smart TV numa uma Smart TV de verdade, ele compra um player. E aí é que entra o negócio das associações que são, podem ser legais com os ISPs. Lógico que quando a gente fala de ISPs, uma oferta legal para o consumidor final é que a gente consiga colocar conteúdo junto, porque é mais atrativo, logicamente. Então, a gente tem dois tipos de modelo de negócio que a gente faz que são bem legais. Uma, logicamente, é simplesmente oferecer a plataforma como um todo, onde vai poder encontrar produtos como a Watch, né? Então, assim, ele vai ter lá, ele não precisa de um conteúdo dele especificamente, ele pode usar parceiros. Então, a gente tem conteúdo, tem a Globoplay, tem a Watch, tem a DirecTV, tem várias outros parceiros de conteúdo que oferecem esse serviço num preço mais barato do que uma pay TV, logicamente. Por outro lado, a gente tem parceiros que têm a plataforma própria. Então, a gente tem, por exemplo, o caso da NX Play, que acabou de entrar na plataforma. A gente tem parceiros interessados em fazer outras coisas com a gente, que estão agora desenvolvendo, logo mais a gente vai lançar mais uns 3, que colocam o seu próprio produto, que pode ser um white label, pode usar uma parceria com o Maurício, por exemplo, que já sabe desenvolver para a Roku e coloca uma marca dele lá dentro. Como é que isso funciona? A Roku vai gerar usuários novos via venda direta para ele, se ele quiser, e ele vai usar o produto dele, da marca dele, como mais uma maneira de distribuir o seu conteúdo. E, logicamente, ele pode fazer o quê? Uma venda casada, colocar um serviço de internet com um produto de conteúdo, mais um player, que é um preço super competitivo no mercado, e aí faz uma oferta tripla aí, bem legal, para o consumidor final. Então, funcionamos assim. Nossa, mas assim, o grande desafio aí é conseguir fazer com que a pessoa defina qual que é o modelo que ela vai explorar, porque tem todas as possibilidades. O Roku pode ser um device standalone que o usuário vai lá e compra no varejo normalmente e assina, né, o serviço ali dentro. Pode estar casado com a estratégia de venda do provedor. Tem as parcerias com as plataformas ou canais ou serviços de conteúdo que estão embarcados ali dentro. Então, quer dizer, a ideia é que seja mesmo uma plataforma flexível para viabilizar a distribuição de conteúdos, qualquer que seja a banda larga que o usuário tem. Exatamente, é bem abrangente. Então, possibilidades temos diversas. Aí essa negociação entre vocês e os ISP se dá caso a caso. Ah, você quer fazer uma venda combinada do device com um percentual de remuneração? Sim, ou com... caso a caso, tem negociação de um monte de coisa. Então, assim, dá para promover o conteúdo dentro da plataforma, dá para trabalhar com venda casada, dá para fazer milhões de coisas legais, levar para o ponto de venda, se eles tiverem ponto de venda, a gente faz coisas no ponto de venda do parceiro, também para poder vender, enfim. É um modelo, no mínimo, flexível, né? Apesar de ser um produto novo, ele traz aí essa miríade de possibilidades. Maurício, Watch foi também meio que pioneira nesse lançamento de serviços de conteúdos por assinatura em cima da internet. Vocês nasceram nesse contexto. E hoje eu confesso que eu tenho dificuldade de explicar o que vocês são, porque vocês não são uma operadora, vocês não são só uma plataforma, vocês não são só um viabilizador de modelos de negócio. Então explica o que vocês são hoje, né, onde é que vocês se inserem dentro desse contexto e quais são os diferentes modelos de negócio que vocês têm pensando aí no mercado de banda larga no Brasil. Olá, Samuel, Adriana, Chucky, tudo bom? Primeiro agradecer o convite. Dizer para vocês que eu me sinto muito confortável aqui. Temos vários negócios juntos com a Roku, com a Adriana, somos associados da Nel, então estamos em casa, juntos aí buscando fomentar esse mercado. Bom, nós começamos como uma plataforma de OTT oferecendo VOD. Logo depois, nós fomos contratados pelo UOL para desenvolver o UOL Play, que é um co-branded com o Watch. A partir dali, nos foi solicitado que nós tivéssemos também canais lineares. Negociava com a própria Adriana, no antigo trabalho dela. E começamos, então, a oferecer, além do VOD, canais lineares. E percebemos a força, né, o poder
dos canais lineares que nós temos ainda no Brasil, dos canais abertos, é algo bastante forte e bastante solicitado pelo mercado, né, pelos assinantes. E fomos entendendo, então, quais que eram as necessidades dos provedores e nos adaptando a isso. Por exemplo, nós temos alguns parceiros, posso citar um que a gente tem, inclusive, uma parceria junto com a Roku, que é a Vero. Nós fizemos um co-branded com a Vero, o Vero Video é um produto nosso que está na Roku e nós conjuntamente, né, nós, a Roku e a Vero, estamos explorando simultaneamente esse produto. Então, a gente consegue se adequar, entender a realidade do provedor, entender a realidade de cada um dos projetos. A gente pode trabalhar também, que é um dos casos, como somente fornecedor de tecnologia. Então, o provedor ele tem lá a sua licença SEAC, ele tem os seus contratos firmados com as programadoras através da associação NEL, e a gente pode trabalhar como um fornecedor de tecnologia para ele explorar os seus pacotes SEAC. E último projeto que a gente acabou de lançar, acabou de ir para a rua, foi o Multi Mais, né, um Direct to Consumer, junto com a antiga Multilaser, que é um investidor nosso, e estamos recém-saídos no mercado, é algo bem, bem legal, que a gente está ainda entendendo, tateando. Então, eu posso dizer para você que hoje a gente tem uma gama de produtos e soluções bastante grande e bastante robusta, seja qual for a estratégia e a iniciativa do provedor. Junto com a Roku, por exemplo, a gente está desenvolvendo um e-commerce, né? A gente percebe que foi uma coisa muito legal. Por exemplo, o provedor ele tinha um CAPEX muito alto, ele tem um CAPEX muito alto para fornecer banda larga. E com essa questão de toda essa revolução que está sendo feita no mercado de pay TV, transferir esse CAPEX para o assinante é algo que se torna bastante interessante para ele. Então a Roku veio justamente para preencher essa lacuna, e quando o assinante do provedor ele precisa transformar a sua TV numa Smart TV, ele tem essa possibilidade, nós entramos com o conteúdo, a Roku com o equipamento, e o provedor passa a ter uma solução extremamente robusta, de uma forma muito rápida, dinâmica, e ainda ganhando dinheiro com isso. A exemplo do que a Adriana colocou, sempre um modelo flexível, sempre um modelo difícil de você explicar, porque são tantas possibilidades que acho que é quase um modelo tailor-made, assim, né? O cara vem, bom, o que dá para fazer? Dá para fazer qualquer coisa. A questão aqui é só, né, é claro, contratual, de negócio, mas que eu acho que é uma das características, né, que a gente está vendo aí nesses modelos de distribuição de conteúdo pela internet, é essa flexibilidade. Você não tem mais aquela coisa muito amarrada, né? A gente vai falar de algumas amarras que existem daqui a pouquinho, mas antes da gente chegar nesse ponto, queria ouvir um pouquinho o Chuck sobre isso. A associação NEL tem trabalhado, né, junto com o mercado de TV por assinatura já aí há 20, 25 anos, né, Chuck? Acho que foi comemorado esse ano, 20 anos, enfim, já um bom tempo. Pois é. E vocês conhecem esse assunto, mas vocês viram também esse processo de transformação do mercado de banda larga e o desenvolvimento dessa indústria. Aí eu te pergunto, as duas coisas já casaram e esses dois modelos, o modelo de distribuição de banda larga e o modelo de distribuição de conteúdo, já encontraram um ponto de equilíbrio aí na distribuição e na viabilização econômica dessas parcerias? Ô Samuca, primeiro, obrigado aí pelo convite, parabéns, viu, Adriana, pela nova posição. Maurício, parabéns também pelo esse novo produto aí que vocês estão lançando aí, D2C. Então, muito agradecido aí de estar aqui com vocês, viu? Samuca, a gente tem uma. A gente está num cenário de transformação, né? A gente. Eu vi o Maurício comentar ali de alguns provedores que querem prestar o serviço através de SEAC e tudo mais, mas na verdade a gente sabe que os novos players, né, esses novos provedores, eles querem um produto mais simples, eles querem distribuir, né, um pacote que tenha um atrativo, né, que seja atrativo, a um preço competitivo para o consumidor final,
e ter parte dessa receita no modelo revenue share, que é um modelo que essas operadoras já estão acostumadas a trabalhar com outros serviços, né? Então, o grande desafio desse negócio é a gente encontrar, primeiro, né, a gente tem que encontrar um pacote adequado, e pela ANEEL posso garantir que a gente está conversando com todos os parceiros de conteúdo para construir, né, este pacote, entender quem tem interesse. Nós fomos nas empresas que distribuem diretamente para o consumidor, mas também fomos nas independentes, que ainda não têm a sua plataforma de distribuição. E aí a ideia é a gente montar esse pacote. Acho que o Maurício vai lembrar de um papo que a gente teve, mas é um papo que a gente tem sempre aqui dentro da ANEEL, quando a gente faz as nossas reuniões com os ESPs, é o pedido da gente de montar esse pacote, achar um pacote que seja o, chamar aqui de clear application, né? Seja o grande filão aí para capturar esse mercado. Eu diria hoje que eu, na ANEEL hoje não tem nenhuma empresa que quer entrar na ANEEL para desfazer a distribuição de TV para assinatura tradicional, ou seja, ter Redend, setups, né? As empresas não têm mais esse interesse. O que as empresas procuram é muito na linha do que o Maurício comentou e que a Adriana também comentou. Eles querem ter parcerias na distribuição, aproveitar de suas bases, né? A gente já conversou um pouco sobre isso. Hoje, se eu somar toda a base de banda larga dos associados da ANEEL, que são 207, a gente tem mais de 14 milhões de clientes conectados, né? Então, é uma base extremamente relevante. Se fosse uma operadora, seria a maior operadora do Brasil, né? E por isso, o nosso papel aqui como associação é encontrar modelos de negócio que sejam positivos tanto para os parceiros, né, mas também para os ESPs, e que isso tenha uma sobrevida interessante, que a gente encontre esse caminho de uma forma mais objetiva. Tá? Agora, a gente ouviu nos modelos tanto da Watch quanto da Roku e outros que estão colocados aí no mercado, que a flexibilidade é a regra, a possibilidade de você fazer qualquer coisa é a regra. Agora a gente sabe que existem amarras que estão atreladas aí aos modelos de negócio legados da indústria. Você tem algumas amarras que estão vinculadas também às estratégias dos players que estão entrando agora na distribuição direta de conteúdo ao usuário. Onde é que você vê o principal desafio hoje, Chu? Que assim, é o entendimento dos provedores de internet sobre a possibilidade de distribuir conteúdos e ganhar dinheiro com isso, porque é óbvio que todos eles sabem que pela banda larga deles trafega Netflix, trafega Globoplay, trafega... você pode conectar qualquer tipo de dispositivo, seja Roku, seja, né, o multiplay agora da Watch. Mas eles já entendem que é possível ganhar dinheiro com isso. E aí, do outro lado, provedores de conteúdo já entendem que é uma oportunidade diferenciada entrar no mercado de distribuição de banda larga em parceria com os ESPs? O Samuca, eu vou começar pelo inverso, que é o seguinte. Certamente, a parte mais complexa nessa operação é a parte dos conteúdos, né? Porque ainda tem aquele vício de contratos, pacotes, uma série de questões, né? Toda vez que a gente fala em montar um pacote streaming, ainda vem, então tem que carregar 15 canais, tem que carregar... Isso, de fato, ainda é um vício da indústria que precisa transformar algumas dessas empresas de conteúdo já estão mais avançadas nesse tema, né? E tem que encontrar esse caminho. Do ponto de vista da distribuição, o ISP já tem esse know-how de distribuir, né, conteúdos para os seus clientes. Eles já distribuem uma série de SVAs, né, para os seus clientes, muito na linha de rentabilizar a banda larga, muito na linha de encontrar mais valor, né, no serviço prestado para o consumidor. E a grande vantagem do operador que distribui para o cliente é que ele já tem um contato próximo, né? Os operadores da ANEEL são operadores regionais. Então, eles são muito próximos dos clientes, eles já têm um relacionamento muito forte e ajuda de sobremaneira na distribuição, seja para Roku, seja para Watch TV, ou seja para as outras plataformas de conteúdo. Então, do ponto de vista de conhecimento, eles sabem distribuir.
Talvez eles não conheçam tanto do conteúdo em si, né? Acho que isso é um trabalho que a gente faz junto, aqui, trabalho de aprendizado. A própria ANEEL, ela ajuda nos empacotamentos, ela é interveniente nos contratos. Então, o contrato da UOT com o ISP da ANEEL, a ANEEL também é interveniente para ajudar nesse modelo, né? Então, eu entendo que nessa balança, o peso mais forte, ou talvez o menos favorável ainda, é tirar o vício da indústria de audiovisual sobre a questão da distribuição. Que é o legado da TV por assinatura, né? Maurício, assim, a gente não tem muita dimensão do que é essa transformação na indústria, no, na, na, nos modelos de distribuição de conteúdo, trazem para o mercado. Mas, assim, se a gente olhar, né, as plataformas tradicionais de TV por assinatura, que já migraram para um modelo OTT, a gente fez no último evento que a gente realizou sobre TV por assinatura, essa enquete, né, vamos dizer assim, informal, junto com, na ocasião, né, a Sky, ali representada pelo DTV Go, na época chamava DirecTV Go, e pelo Claro Box, né, que agora é Claro Mais. Então, esses dois tradicionais players, já no OTT, já estavam aí chegando perto de 1 milhão de usuários. Não sei se era exatamente esse número, na ocasião falava aí de 800 mil, mas vamos dizer que seja alguma coisa na casa de 800. Na última conversa que eu tive contigo, durante a FutureCon, você me falou, olha, só a gente já está com o dobro disso, tá? Eu queria entender, Adriana, não sei se abre esses números, mas eu queria entender qual que é o impacto, porque assim, a gente tem um mercado de TV por assinatura que está com uma base declinante, 12 milhões de assinantes, 13 milhões, 12 milhões de assinantes, e está em declínio. Quanto que está crescendo esse modelo OTT? Quanto que a gente pode dizer, olha, temos aqui uma base de usuários significativa de distribuição de conteúdos em cima de internet? Qual que é a tua percepção sobre isso? Bom, é importante a gente olhar para o mercado, obviamente, pela tendência, né? Olhando o mercado como um todo, o que nós vimos? 3 anos atrás, todo mundo correu atrás de SVA para resolver uma questão fiscal. Então, eles não tinham muita preocupação ou com qualidade, eles queriam colocar... Com tecnologia. As big telcos também fizeram, todo mundo fez isso. Ele queria resolver um problema fiscal dele e se usassem ou não usassem, não fazia importância, até preferiam que não usassem. O que a gente tem percebido? Em que o conteúdo ele perdeu muita relevância, a banda larga virou o carro-chefe, só que chegou um momento, e a pandemia acelerou muito isso, aonde a velocidade ela começou a perder um pouco de sentido. Não adianta, qualquer um de vocês aqui que eu ligar para vocês agora, ou o provedor de vocês de internet ligar e falar, olha, de 500 mega por mais 15 reais você vai ter 700 mega. Vocês vão dizer assim, não precisa. 500 mega já é um monte de coisa. Então, assim, a sensibilidade que eles tinham de fazer upselling com velocidade, acabou. Eles não conseguem mais aumentar o ticket médio vendendo mais velocidade. Com isso, o conteúdo voltou a ter relevância. Ao mesmo tempo, vários programadores começaram a entender esse novo mercado. Né? O que o Chuck tem falado é uma revolução, porém nós estamos falando de empresas multinacionais com decisões centralizadas, né? A maioria das vezes nos Estados Unidos, e para eles entenderem todos esses mercados, isso leva tempo. Ainda tem a vaca leiteira deles, ainda está na pay TV, apesar desse declínio, eles ainda ganham, né? O maior faturamento deles está na pay TV, então não é uma coisa tão simples, né? O que todos eles me dizem, dependendo do que eu acertar com você aqui, meia hora depois, o meu maior cliente de pay TV vai me ligar e falar, eu quero isso também. Então, desmontar todo esse arranjo, criar um novo arranjo, é algo que vai levar tempo. Existem uns que estão muito mais à frente do que outros. Existem, alguns estão ainda lá em 2014, 2015. Outros já estão bem mais avançados. Mas eu digo para você o seguinte, 2022 foi o ano que os provedores perceberam e entenderam que o que vai fazer diferença para eles fazerem upselling é conteúdo. Vários que estão conversando conosco já estão abrindo mão, não estão renovando contratos de SVA
principalmente aqueles que não fazem o menor... Não que não fazem o menor sentido, talvez é um pouco forte isso, mas que não fazem... Não é o business deles, né? Tem cara entregando seguro de vida, um monte de outras coisas. E olhando para o conteúdo e vendo uma relevância, você percebe também, né, que isso é claro... Os provedores tomaram coragem e antes eles viviam às bordas, né? Eles estavam nas periferias ou nas pequenas cidades. Hoje eles já competem de igual para igual nas capitais. Então eles têm que ter uma oferta que seja equivalente à dos grandes operadores. Então eu digo para você assim, que a gente tem sentido que está vindo muito forte, né? E a gente tem percebido até nos nossos números, nas nossas vendas, em que o conteúdo voltou a ter a relevância que ele teve no passado. Perdão, esqueci de me desmutar aqui. Adriana, eu sei que vocês não abrem números específicos do Brasil, nem te peço isso, mas assim, eu queria, da tua sensibilidade, assim, quanto que a gente poderia dizer, já que o mercado de streaming, baseado nessas plataformas, eu não estou falando do Direct to Consumer, uhum. Porque daí a gente, né, se a gente for pegar as plataformas de SVOD que vão direto ao consumidor, aí a gente realmente tem outros números. Mas assim, nessas plataformas que distribuem canais, que distribuem pacotes por assinatura, já é significativo para a gente dizer que isso está substituindo ou de alguma maneira compensando o declínio que os modelos tradicionais de TV paga têm? Bom, essa pergunta veio num momento excelente. A Roku patrocinou recentemente, foi uma das patrocinadoras do estudo da Comscore para a América Latina, que depois a gente pode fazer uma outra sessão só para falar disso, onde a gente deu uma estudada de como é que é a representatividade do que a gente fala de Connected TVs na América Latina e por todos os países. E temos um estudo especificamente para o Brasil. Esse estudo falou com vários usuários da América Latina para a gente entender um pouquinho dessa relevância da entrada do mercado de streaming e dos hábitos de consumo dos nossos usuários. Não é só da Roku, tá? É do geral que a gente está falando. Nós somos um dos sponsors. Então, o que a gente viu quando a gente fala de Brasil, que é muito interessante para vocês entenderem um pouquinho do tamanho do projeto, 50% dos usuários de internet no Brasil já são usuários que a gente chama de Connected TVs. O que seria um Connected TV? São pessoas que têm acima de 18 anos, tá? Que elas têm ou uma Smart TV, ou um console de gaming, ou um device, tipo um Roku Express aqui, para conectar conteúdo na sua televisão, né? E que assistiram esse conteúdo nos últimos meses. Quando a gente fala de 50%, dos usuários de internet no Brasil, a gente está falando de um universo gigantesco. Muita coisa. Então, aí você tem uma ideia, tá? Então, foi um estudo muito bacana. A gente depois pode falar depois. A gente tem várias informações desse estudo, que chegou a semana passada, inclusive. Então, você vai fazer em primeira mão. É porque vocês fizeram um outro estudo no primeiro semestre. Achei que fosse desse que você estava falando. Não, então é um outro. Não. Esse atualizado. A gente fez um atualizado de todos os países da América Latina. Saiu México, Brasil, saiu outros agora. O Brasil tem, por exemplo, mais... A penetração é maior no Brasil do que no México. O México, por exemplo, é 47% da população que tem internet, já é uma população que a gente chama de Connected TVs, que é uma população que consome conteúdo de streaming, e no Brasil é 50%. O Brasil ele é até maior do que isso, né? Então, nesse levantamento, dá para saber quanto que desses consumidores pagam por um conteúdo por streaming? Já vou porque te falar, a gente tem o fenômeno YouTube, né? Que daí você bota fora, que muita gente, claro, assiste YouTube, mas Eu estou tentando pegar o estudo aqui na mão da minha outra tela, mas depois a gente vai mostrar. Por exemplo, eu tenho aqui. A gente tem uma média de cada household, de cada domicílio do Brasil, tem 4,6% de assinaturas. 4,6 assinaturas. Só que a gente tem, dessas que são pagas, 3,2 são pagas. Então, a gente vê também que as pessoas que têm de 25 a 34 anos são as pessoas que estão comprando mais. Ou seja, a gente achava que só tinha um serviço de assinatura pago. Não, tem um monte. Três, a média. Ou seja, para vocês verem como isso mudou. E o usuário hoje ele tem a liberdade de mudar um pouco. Ah, hoje eu quero esse produto. Não gostei mais pelo conteúdo que o Maurício falou agora. Ah, esse conteúdo não é mais tão relevante. Vou trocar, vou ficar com outro conteúdo. E a Roku, por exemplo, tem um sistema de billing só, que é fácil você gerenciar tudo. Você vai trocando, se você quiser. E o conteúdo bom, ele fica, ele é mais relevante. Então, o que a gente vê aqui é que, lógico que a gente tem conteúdo
gratuito muito bom, que é relevante e tudo mais, mas o conteúdo pago, legal, de qualidade, e os locais, inclusive, são muito importantes, eles têm essa relevância e o consumidor já entende isso, já prefere, inclusive. É, o interessante desses números que começam a aparecer, dessas pesquisas que trazem os dados um pouco mais efetivos, é que a gente vê, e eu acho que isso até reforça, né, a ideia de que as pessoas querem ter alguma coisa, querem ter algum conteúdo, algum provedor de conteúdo, algum provedor, algum canal, algum serviço de entretenimento. Ninguém está abrindo mão disso. O problema só é da reconstrução dos modelos de negócio que estavam estabelecidos anteriormente, né? Só vou dar mais uma adicional aqui para a gente falar. Quando a gente fala de conteúdo de streaming, a gente está falando muito direcionado, às vezes, para conteúdo de assinatura. E a gente está já saindo nisso, né? O México começou muito forte com conteúdos AVOD. No Brasil, a gente também está vendo isso agora crescer. Então, o que tem? Um consumidor de streaming, ele já pode sair um pouco somente de conteúdo pago. Então, a gente tem uma disponibilidade hoje de conteúdo gratuito, de qualidade, muito legal e abrangente. Cada vez mais a gente vai ver isso. Isso casa também com o advento da publicidade para esses mercados. Então, a gente tem outro tipo de interatividade com o consumidor. Então, esse consumidor ele está aberto a vários tipos de experiência. Ele é mais aberto à publicidade, inclusive, do que um consumidor de pay TV, que é um pouco menos intrusivo. Enfim, tem muita coisa para falar e discutir ainda. Então, isso que eu estava falando, né, o Chuk, as pessoas querem ter conteúdo, as pessoas querem ter, acho que tudo isso evidencia que é importante que esse conteúdo esteja agregado ali. A questão é como é que isso pode ser usado para rentabilizar. Você conhece bem o modelo de negócio dos provedores de acesso, o Maurício até mencionou, falou, bom, tem provedor que vende seguro, tem provedor que vende plano de fidelização, tem várias alternativas aí deles ganharem dinheiro. Você acha que a distribuição de conteúdos de TV, conteúdos por assinatura, eventualmente evoluindo até para games, pode se tornar uma parte relevante da receita dos provedores de internet aqui no Brasil? Sem dúvida, Samuca. Eu acho que aqui o grande desafio, eu acho que isso é importante para a cadeia entender, é que quando a gente fala de banda larga, essas operadoras trabalham com uma margem EBITDA em torno de 50%. Obviamente, quando você fala de serviços de valor adicionado ou até o serviço de OTT, você não vai trabalhar com uma margem, né, tão alta como a margem banda larga. Aqui, acho que o grande desafio é entender o empilhamento de margens e não diminuir, por exemplo, ou subsidiar com a margem da banda larga. Eu acho que isso todos estão muito atentos, né? E eles sabem que o serviço core deles é a banda larga, né? E, portanto, eles entendem perfeitamente, né, que tem que ser um empilhamento de margem. Você precisa construir um portfólio de serviços que seja atrativo para os consumidores e que isso faça com que ele consiga aumentar o seu ARPU, né, que você comentou da receita e tudo mais, mas também, obviamente, manter e assegurar a rentabilidade da empresa, né, para que ele não tenha, por exemplo, produtos que gerem aí, ou onerem, né, a margem já existente. Então, de fato, eu vejo hoje aqui na ANEEL muita procura. Eu diria, viu, Sabu, que deve ter uns 6 meses, 7 meses, que a gente recebe muito pedido de associação, muitos pedidos. A gente, obviamente, avalia, a gente conversa, a gente quer saber primeiro por quê e tal. O que significa, ou que traz aí muito o que a Adriana comentou, dessa procura, ou seja, o consumidor final está mais... Ele sabe utilizar mais isso, né? O Roku aqui é um bom exemplo. A própria Watch... Aliás, eu sou cliente dos dois, viu? Então, só para deixar claro aqui. Então, eu acho que é importante. Sorte sua que você ainda lembra de quem que você é cliente, porque eu sou cliente de tanta coisa que eu já não sei mais. Só quando cancelo meu cartão de crédito é que eu descubro, que daí começam a me mandar e-mail e falam, você não pagou aqui. Então, ainda bem que você lembra. Esse vai ser um outro desafio nessa boca, porque é o seguinte: é tanta plataforma, é tanto cartão de crédito, que às vezes você bota um no um, o outro no outro, né? Acho que tem um desafio aí de agregar. Eu acho que plataformas de conteúdo como a do Maurício e a da Adriana, pode ajudar nesse processo de empacotar, de ajudar o consumidor
também na questão da construção dos pacotes, né? Eu só ia fazer um último comentário. Você trouxe no início, né? Mas acho que é importante colocar um desafio que tem no Brasil para a distribuição de conteúdo streaming, né? O Brasil, diferente de outros países do mundo, e bem diferente de outros países do mundo, ele tem 50% do market share de banda larga na mão de pequenas empresas. E essas empresas estão distribuídas pelo Brasil inteiro, né? Se a gente fosse comparar aqui aos Estados Unidos, você pode dizer que 80% do market share está concentrado em 5 empresas, né? Então, quando você fala em distribuir conteúdo nos Estados Unidos, é muito mais fácil para a distribuição do conteúdo, porque a rede está em, ou pelo menos a grande maioria da base está em 5 empresas. Então, ele já tem os seus modelos de cash e tudo mais. Aqui no Brasil, para você garantir uma experiência ao usuário ou ao cliente positiva, você tem que ter uma solução robusta, né? Você tem que ter uma capacidade gigantesca de distribuição do CDN para que você possa garantir isso daí. E isso, né, Samuca, você sabe bem, é um ponto que, pela ANEEL, a gente está estudando, né? Como é que a gente consegue aí construir, vamos dizer aqui, uma federação de CDN para que isso seja mais simples e mais fácil para os operadores de conteúdo, né? Que eles tenham mais facilidade de distribuir seus conteúdos através dessa rede CDN. É bom que você trouxe esse ponto, porque daí a gente entra um pouco na discussão tecnológica, né? A gente tem um grande desafio com todas essas plataformas e com todos esses serviços de streaming, que é primeiro CDN, para você conseguir garantir o fluxo desses conteúdos. Você tem um desafio de billing, de integração de contas, né? Que eu acho que todos os provedores têm, e você tem, obviamente, o desafio de desenvolvimento, porque cada plataforma, é uma linguagem de programação, é uma forma de você apresentar o conteúdo, uma interface de usuário e tudo mais. Adriana, começando contigo, queria que você comentasse justamente como que soluções como a Roku podem endereçar isso, podem ajudar os provedores nisso, e onde é que está o principal gargalo do ponto de vista técnico, do seu ponto de vista, é conseguir fazer essa integração de billing, é conseguir fazer a distribuição do conteúdo com uma qualidade razoável, é o desenvolvimento dos serviços dentro da plataforma, o que, que você tem visto aí como principal entrave? Boa pergunta. Eu acho que a gente tem alguns entraves. O principal deles, na minha opinião, é o desenvolvimento dos aplicativos. Porque hoje em dia você tem tecnologias proprietárias, não é a mesma coisa para você fazer um aplicativo para uma plataforma ou para outra. No nosso caso, por exemplo, a gente tem um sistema próprio, que a gente tem, qualquer pessoa pode desenvolver. E ao invés de você desenvolver para uma marca de televisão, depois para outra, depois para outra, a Roku, como é um sistema que vai em todas as várias marcas de televisão, como Philco, Philips, SAP, TCL, AOC, você faz uma vez só para todas as televisões e para o player. Então, pelo menos você maximiza esse desenvolvimento. Por outro lado, a gente tem outra coisa também, que é a integração de billing. A gente vê todo mundo, cada um tendo que administrar, né, como o Chuck falou agora. Eu tenho uma assinatura nesse lugar, no outro. Então, a gente consegue colocar para o consumidor final, que é melhor, uma carteira só, onde ele administra essas coisas. O dono do app, né, tem que fazer essa integração de pagamento. Mas aí também, para ele, é bom que ele recebe direto aqui. Então, eu acho que a parte de tecnologia, a gente está avançando muito ainda. A gente tem que formar desenvolvedores no Brasil que tem essa capacidade de pensar um pouquinho diferente em conteúdo de plataforma. Inclusive, pensando na experiência do usuário, que eu acho que também é outro desafio que a gente tem sempre que levar. O app tem que funcionar bem para o consumidor, inclusive, conseguir ficar e não cancelar as assinaturas ou mudar de canal. CDN é um problema para vocês? A estrutura de CDNs que a gente tem no Brasil? Não, na verdade, o CDN é o próprio dono do aplicativo, ele escolhe, né? Então, eu acho que isso é uma coisa muito que o Chuck falou agora, que é um custo que todos os provedores, eles têm que levar em consideração na hora de fazer isso. Mas que, né, logicamente, ele é offsetado com o crescimento das plataformas.
Maurício, você falou na tua primeira intervenção que justamente vocês nasceram para desenvolver uma solução tecnológica para um parceiro, né? No caso era o UOL, então tecnologia está meio que aí no DNA, vamos dizer, da Watch, né? Onde é que você identifica hoje os principais gargalos tecnológicos para essa integração das plataformas de streaming, de serviços OTT para provedores de internet? Bom, são dois, na verdade, que eu vejo, assim, dois aspectos. Um é a integração com os sistemas, os ERPs dos provedores, né? Hoje a gente tem mais de 28 sistemas integrados ao Watch. Isso é bom porque eu tenho um time to market muito rápido, né? O provedor assinou um contrato com a gente, em 72 horas ele consegue, no sistema dele, criar um empacotamento com os nossos produtos e poder já fazer o billing para o seu assinante, bloquear o inadimplente, liberar o adimplente e assim por diante. Só que isso é um organismo vivo. Mexe no sistema lá no ERP, tem que conversar com a gente. Então, a gente tem hoje uma equipe dedicada só tratando de integração com os ERPs dos provedores. O outro é todo esse ecossistema que a Adriana falou. Eu digo para você o seguinte, toda semana eu recebo uma caixa nova, um sistema, um software, alguém que queira integrar e que o nosso aplicativo rode nesse ambiente. A gente começou agora a escolher, né, aonde, em quais ambientes nós queremos estar. Então, por exemplo, a gente não dá suporte, por exemplo, para Android TV se não tiver, para caixas Android se não tiver o Android TV. A gente está fazendo um esforço e um trabalho para que não haja pirataria, né? Então, nós tivemos discussões com fabricantes de TV porque eles tinham aplicativos pirata na loja deles. Então, por favor, né? Então, aí a gente chega no talvez o último tópico aqui da nossa conversa, que o nosso tempo já está se esgotando, que é justamente essa questão da pirataria. Porque, assim, você oferecer conteúdos em cima da banda larga, como tudo indica, pesquisa que a Adriana trouxe, o testemunho do Schuch, própria visão do Watch, é o caminho para todos os provedores de internet, é a forma como eles vão agregar valor e vão conseguir fazer esse upselling, né, do serviço. No entanto, o consumidor, se ele puder pagar zero, ele paga zero e vai ter um serviço pirata. E tem uma profusão por aí. O que, que se pode fazer para evitar essa pirataria? A gente está tendo hoje o apoio dos provedores. Os provedores, eu não digo... Eles eram muito lenientes em relação a isso. As pessoas ligavam para o provedor, abriam um chamado dizendo que a TV pirata dele não estava funcionando e o provedor se sentia responsável em fazer isso funcionar e acontecer. E eles perceberam que eles estão criando um problema para eles, né? Ele tem que ficar comprando banda para suprir TV pirata. E a gente tem percebido um esforço enorme de todos os entes envolvidos para que a gente mude isso. A tecnologia tem avançado bastante também. Como eu falei, os fabricantes de TV começaram a olhar para isso com outros olhos. A Google, com essa iniciativa com o Android TV também, tentando dar uma certa organização para tudo isso. O caminho é longo. Eu acho que o bloqueio administrativo vai ser algo muito importante, né? A gente ainda não tem isso regulamentado, mas acredito que está bem avançado. Enfim, não imagino que isso vá levar tanto mais tempo, mas eu digo que, com certeza, nós temos um ecossistema que está se preocupando conjuntamente para que isso... solucionado eu acho muito difícil, né? Zerar eu acho muito difícil, mas nos níveis que a gente trabalha aqui no Brasil é completamente impraticável, né? É uma coisa meio curiosa, porque está em todas as classes sociais, não é algo restrito a uma classe social. Você pega pirataria de parentes meus, que eu acho um absurdo, né? E tem aquela roupagem do, né, que eu discuto bastante também, que é o ilegal com o cara de legal. Ah, não, mas eu pago algum valor por mês.
Então dá aquela roupagem de ser legal, né? Eu costumo dizer que tem dois motivos principais das pessoas brigarem no WhatsApp ultimamente. Um é política, obviamente, e o segundo é IPTV. Você tem, sempre tem um parente que você já brigou por causa de IPTV. Pelo menos quem está na indústria, como nós, assim, né, que conhece isso, já viveu isso. Adriana, como é que pirataria impacta os negócios de vocês? Como é que vocês veem esse problema no Brasil? E o que, que você acha que poderia ser feito para minimizar esse problema? Bom, a gente tem uma área bem forte disso e a Roku simplesmente não permite nenhum aplicativo pirata, nenhum. A gente tem casos de parceiros que têm outras, como o Maurício falou agora, que tem sim, todas eles que têm browser, têm IPTV, tem um monte de coisa e a gente simplesmente trava tudo, a gente não tem, não dá para entrar. Então, é mais fácil você tem muito conteúdo gratuito hoje legal para você trabalhar e para você acessar. Hoje em dia não é mais necessário. Então, eu acho que as pessoas ainda têm um pouco aquela coisa de eu vou fazer isso para conseguir conteúdo. Só que tem tanta coisa boa de graça hoje e tudo mais barato que não tem necessidade. Então, eu acho que a gente, como indústria, segue o mesmo processo de estar convencendo, mostrando, comunicando, que a gente tem agora tem outras possibilidades. Assim, a gente também acredita que tem que ter parcerias nesse sentido para a gente se fortalecer. O Maurício mencionou que ele percebe nos ISPs agora um movimento já de entender o problema da pirataria, de se preocupar com o problema da pirataria e de atuar para minimizar esse problema. Como é que a NEL, como associação, está trabalhando nessa frente e como é que você percebe o entendimento dos provedores de acesso no Brasil com relação a esse tema? Ô, Samuca, eu vou começar aqui com o que a gente pode fazer, depois eu respondo teus pontos, que foi a você fez aí a introdução do tema, né, do que poderia ser feito. Eu acho que é importante ressaltar um trabalho que a Anatel está fazendo. Nós respondemos recentemente a consulta pública de pirataria, né, com as nossas contribuições. A gente percebe também uma grande dificuldade de bloqueios desses provedores de serviço pirata, porque eles são muito dinâmicos, trocam. Então, a justiça manda bloquear um link, ele já cria outro. Então, essa consulta pública da Anatel, inclusive, a gente pede, né, que a Anatel tenha mais autonomia e que a gente possa gerar esses bloqueios, né, de uma forma mais objetiva e rápida. Você se refere à consulta com relação à homologação de caixas IPTV, né, que foi realizada? É isso mesmo. Porque o conselheiro Moisés falou anteriormente sobre a questão do bloqueio administrativo, que acho que é o encaminhamento que você tá propondo, né? Isso, eu emendei dois temas num, mas é exatamente isso. A gente precisa ter uma autoridade pública, né, com mais objetividade. O Ministério Público tem feito um trabalho muito bacana, né? A gente tem praticamente todo dia, a gente recebe lá um ofício para bloqueio, a gente encaminha para todos os provedores. O que o Maurício comentou ali um pouco antes é uma verdade, né? Porque quando você bloqueia um provedor, um pirata desse, um IP pirata desse, se for bastante sensível, tem muita chamada no call center, então você precisa ter um trabalho de construção para explicar, e esse é o momento oportuno de você explicar, olha, esse serviço que você está usando, ele não é um serviço autorizado, então a gente não pode liberar, então acho que tem um momento aqui também de educação, né? Mas é verdade, né? Isso tem um grande... Enfim, né? Você tem um grande chamado na sua rede, que já não é bom, né? E o segundo ponto é que ainda fica a percepção de que a sua banda larga não é boa. Então, tem cliente que muda ainda de provedor de internet, que um bloqueia e o outro não, né? Mas eu entendo também o que o Maurício comentou, que está todo mundo mais consciente, né, do estrago que isso causa para toda a indústria, inclusive para os provedores de internet. Então, eu percebo aqui que a gente trabalhou aí muitos anos com a pirataria sem muita ação efetiva. Eu acho que vem aí um novo momento, né? Um momento que a gente vai ter mais ações efetivas, mais conscientização e também acho que é importante comentar novos modelos de negócio. A gente vê aí, por exemplo, Netflix trazendo novo modelo de negócio, né, com preços mais baixos, né, para tentar capturar aquela parcela que ainda está utilizando o produto pirata, né, e que, eventualmente, poderia ser um cliente
com custo mais reduzido, né, ou com modelos AVOD e tudo mais, para você conseguir distribuir o conteúdo. Então, acho que tem um cenário, na minha opinião, positivo, do ponto de vista de ações públicas, né? E do ponto de vista, também das empresas de conteúdo, acho que também estão mais atentas e querem contribuir. Essa é a minha percepção. Perfeito. Eu acho que realmente a indústria está nesse momento de convergência, nesse esforço de combate à pirataria, as associações empenhadas nisso, a Anatel e a Ancine, evidentemente empenhadas nisso, como a gente já viu aqui na participação da Anatel, a indústria de produção de conteúdo, claro, para eles é um grande problema, e os distribuidores também. Agora a questão é você conseguir tornar essa vontade em ações efetivas. Acho que o segredo dessa história toda é o que Adriano, Maurício colocaram, o Rodrigo também mencionou, é você ter um modelo de negócios que iniba isso, né? O modelo de negócio é mais prático, mais fácil, mais interessante você ter um produto regular do que você ter que ficar vivendo, né, de caixinha pirata que uma hora bloqueia, outra hora não bloqueia, uma hora você tem que pagar, outra hora você não tem que pagar, você não sabe o que ela fez com a sua rede. Então, talvez esse aí seja o caminho, porque assim, com certeza, acho que o caminho do bloqueio administrativo no Brasil não tem volta e ele vai acontecer em algum momento. Pessoal, agradeço mais uma vez a participação de todos vocês, a gente vai encerrando aqui esse nosso painel no 5x5 Tech Summit. Obrigado pelos insights, pelas perspectivas que foram apresentadas aqui, acho que a ideia é essa mesmo, é mostrar que conteúdo e banda larga tem tudo a ver e com certeza existem modelos que podem ser desenvolvidos. Adriana, obrigado pela tua participação aqui conosco, Maurício também, te agradeço mais uma vez, e Rodrigo, sucesso aí para as ações institucionais da ANEEL no próximo ano. 2023 é um ano que promete aí para todos nós, né? Vai ser um ano muito desafiador, com muita coisa acontecendo. Espero que seja bastante produtivo aí para todo mundo. Valeu, pessoal. Obrigado, viu? É isso, pessoal. Com isso, a gente encerra o nosso painel para falar sobre o casamento entre ISPs e conteúdos. A gente vai ter agora uma apresentação do Carlos Roseiro, diretor da Huawei, que vai falar um pouco sobre distribuição de conteúdo em cima de 5G, sobre tendências de convergência, sobre como que esse mercado está se transformando na perspectiva da Huawei. A gente volta daqui a pouquinho. Obrigado, pessoal. Até já. Olá, pessoal, então agora a gente está de volta depois desse painel em que a gente ouviu a perspectiva das empresas que estão atuando na frente de conteúdo, das empresas de banda larga sobre os impactos que essa transformação tem tido justamente na distribuição de conteúdo e como que isso pode ser uma oportunidade para as empresas de telecomunicações. E agora a gente vai trazer um outro elemento nesse debate, que é o elemento do 5G. A gente sabe que com essa nova possibilidade de conectividade, como a gente já viu ao longo dessa tarde, a gente abre uma nova perspectiva de consumo de conteúdo, porque as pessoas podem utilizar os seus dispositivos para consumo de conteúdo fora do ambiente doméstico, fora das conexões fixas. Isso abre novas possibilidades também de distribuição e produção de conteúdo, porque ele pode ser produzido remotamente em qualquer lugar, conteúdos ao vivo ganham essa facilidade. Então, o 5G traz um elemento transformador que a gente já ouviu nas conversas anteriores e agora vai ser reforçado com um especialista nesse assunto. A gente vai conversar com o Carlos Roseiro, que é diretor de soluções integradas da Huawei. Roseiro, obrigado pela participação. Eu sei que você teve que fazer alguns ajustes aí de agenda para conseguir estar conosco, mas agradeço imensamente a tua presença aqui. E o objetivo de ter você aqui, porque você
tem sido desde o começo aí do processo de evolução do 5G e de discussão do 5G, uma das lideranças que tem colocado, tem pontuado as principais vantagens da tecnologia, as principais novidades e possibilidades dessa tecnologia. Mas a gente fala muito pouco sobre esse casamento de entretenimento, conteúdos, conteúdos audiovisuais e o 5G. A gente fala muito sobre indústria conectada, sobre internet das coisas, sobre agro, mas também existe uma frente aí, que é essa frente do entretenimento, que tem sido tão impactada pela transformação digital, com streaming e com tudo mais. Então, queria começar essa nossa conversa, primeiro te agradecendo a presença aqui, e já te colocando na fogueira, o que que você acha que o 5G traz para essa indústria de conteúdos de entretenimento, de novidades? Muito obrigado, boa tarde a todos. De fato, você colocou muito bem. A gente olha o próximo 5G como uma grande oportunidade de crescimento da indústria de telecom nos segmentos B2B, nas indústrias, o aumento da produtividade e tudo mais, onde realmente ele pode fazer uma grande diferença para a sociedade. Mas, de fato, o entretenimento também é uma indústria e o 5G pode ter um impacto também bem, bem interessante nessa indústria. E quando eu falo impacto aqui, é realmente aumentar as oportunidades de geração de negócio. De que forma é que a gente está olhando essas oportunidades? A gente está enxergando para a indústria do entretenimento três grandes frentes de abertura mesmo de novos negócios, que são, gaming, indústria de games, que já vou falar de que forma. Dois, o metaverso. E três, a indústria de audiovisual streaming, vídeo streaming, principalmente ao vivo. Tá? Começando uma por uma. Nos games, o que é que a gente tá enxergando e já começa a acontecer? É a questão que a conectividade do 5G permite levar o cloud gaming a qualquer lugar. E, através do cloud gaming, o que é que a gente consegue? A gente consegue acessar um público-alvo, um público de usuários, muitíssimo maior. Muitos deles talvez não tenham a capacidade econômica de comprar uma console ou um smartphone caro. Então, a ideia aqui, realmente, para as indústrias de jogos é aumentar o número potencial de usuários, que já é gigante, já é uma indústria, como a gente sabe, de números absolutamente esmagadores, mas esses números podem aumentar bastante com esta conectividade a nível do móvel. Primeira indústria. Segunda indústria, que eu comentei, é a questão do vídeo. A gente hoje, desde há muito tempo, que a gente tem uma perspectiva de uso, do consumo de vídeo muito estático, onde o usuário hoje já faz o vídeo on demand, eu consigo escolher o que é que eu quero assistir, mas principalmente em transmissões ao vivo, o que eu vejo é o que o diretor da transmissão me dá. Então, o 5G, a gente está começando a ver algumas tendências da transmissão ao vivo principalmente conteúdos desportivos, mas tem mais, de eu poder eu controlar a experiência que eu quero ver ou a perspectiva do evento que eu quero ver. Então, o vídeo pode passar aqui por uma grande mudança de funcionalidades de valor agregado, que vai também trazer novos negócios. E, finalmente, os metaversos, eu vou chamar assim, que está muito, inicialmente a gente falava muito em realidade virtual, hoje acho que é o nome até mais adequado, metaverso, mas eu chamaria aqui metaversos, porque de fato existem várias iniciativas, são conhecidas algumas, dos grandes players de internet, e aqui eu estava vendo há pouco tempo alguns números interessantes, que há uma iniciativa de operadora que vem da Coreia, que é muito interessante. Eu estava a ver nos números recentes e talvez seja a iniciativa mais, eu não vou dizer promissora, mas já é uma realidade, que chama IFLAN, que é da STK Telecom, e hoje os números eles já têm cerca de 1,6 milhões de usuários mensais ativos, com mais de uma hora de uso por dia e já com um total acumulado de mais de 8 milhões de downloads dos aplicativos. Então, a gente já tem aqui na Coreia, com a operadora 5G, sendo utilizada essencialmente com foco no móvel, já temos aqui um caso concreto de metaverso em funcionamento proveniente do 5G.
Então, acho que muito mais metaversos certamente aparecerão e, com certeza, vão trazer à indústria do entretenimento uma grandes novidades. Então, você mencionou games, que é um tipo de aplicação que tem como característica a necessidade de latências baixas, né? Mencionou streaming, que é uma aplicação que tem como característica a necessidade de altas velocidades, de altos volumes de tráfego, o tráfego distribuído pela borda, né, para poder melhorar esse desempenho. E você mencionou o metaverso, que é uma aplicação que tem a característica da bidirecionalidade, né? Quer dizer, assim, o tráfego funciona para um lado, para o outro, também tem requisitos de latência, requisitos de banda e tudo mais. Então, isso significa que, para as operadoras poderem explorar o 5G com entretenimento e com esse tipo de aplicação, elas têm que ter capacidade para dar suporte a isso. Eu te pergunto se os investimentos ordinários, tradicionais, que as operadoras fazem no 5G, já são suficientes. Quer dizer, o que a gente fala de desenvolvimento de capacidade de processamento em borda que o 5G traz, o aumento da capacidade de backhaul das redes, já é suficiente para atender isso, ou elas precisariam fazer investimentos adicionais ou fazer um projeto de rede pensado em entretenimento? Não, eu diria que hoje em dia o básico está sendo planejado. Ou seja, as operadoras já estão com planos de cobertura. E aí a gente tem que entender que é uma questão de gradualidade, ou seja, primeiro os grandes centros urbanos, as capitais, depois cidades médias, a nível da cobertura vai expandindo. Mas também a nível do edge computing e dos data centers para a rede, que são necessárias, elas estão acompanhando e as operadoras já estão fazendo uma arquitetura realmente para entregar a latência que é necessária. Eu diria que talvez do lado dos parceiros, porque aí a gente vai ter as CDNs, ou edge computing, muitas vezes é o próprio parceiro que tem que fazer essa distribuição e o investimento. Então, eu diria que do lado das operadoras até eu fico mais confortável. Agora, é preciso que haja um trabalho em conjunto entre operador e parceiro para que seja entregue essa experiência que a gente está falando, porque não depende apenas da rede, depende também do parceiro. Agora, e você com um ponto, pode acontecer assim que haja um conjunto, um modelo de negócio novo entre operadoras e parceiros, onde os dois investem em conjunto, e com isso há uma corrida pela melhor experiência. Isso acho que é um modelo interessante. E aí, quem investir, parceiro que investir mais, ou seja, quem tiver a melhor plataforma de games mais distribuída, com mais edge computing, vai ter a melhor experiência. Aí é uma concorrência que eu diria que é saudável. Mas o base da operadora vai ser atendido, e agora a gente precisa melhorar em cada uma das verticais, chamamos, ou mesmo dos parceiros. Agora, a gente não viu, pelo menos nesse primeiro rollout de operações de 5G no Brasil, uma preocupação nesse momento ainda das operadoras de monetizarem essas novas aplicações. O que eles estão fazendo é lançando os projetos de 5G como um upgrade natural para quem já tem o acesso 4G, na perspectiva só de ampliação das receitas com o consumo de mais franquias, né? Você vê a possibilidade dessas aplicações serem comercializadas individualmente? Você acha que é possível você começar a discutir pacotes dedicados a determinadas aplicações, que daí seria a utilização do Slice, né? Que talvez seja aí a principal capacidade do 5G, a principal novidade do 5G do ponto de vista tecnológico. Você vê essa possibilidade? Olha, agora você vai ter um plano dedicado a vídeo, um plano dedicado a games, um plano dedicado a metaverso. Você acha que isso é um caminho? É perfeitamente possível. Na verdade, esse tipo de planos já existe lá fora, e de certa forma aqui a gente tem um tipo de plano que o que é que ele faz? Ele faz o zero rating para vídeo ou para algumas aplicações. Eu diria que a evolução natural desses pacotes que fazem zero rating é melhorar a experiência dessa vertical. Então, eu estou vendo aqui, tem um gráfico que a gente vê assim, operadoras que fazem os pacotes more for more, aquela essa lógica de franquia, depois com bundles de serviços convencionais, aí depois tem uma terceira com bundles de serviços 5G e a outra final que até produção de conteúdos 5G. Se a gente pensar assim, é normal que nos conteúdos 5G esses bundles já venham com experiências diferenciadas para os parceiros que estão dentro desse bundle. Acho que é perfeitamente possível, sim.
Agora, acho que tem um aspecto que é fundamental dentro dessa lógica do 5G, que é você pensar na oferta de serviços e também casar isso de alguma maneira com o cloud, né? Quer dizer, você não tem como desenvolver o 5G sem ter uma estrutura de cloud por trás, sem pensar nessa capilarização da infraestrutura. Isso já está acontecendo nas empresas de telecomunicações? Você acha que já está? A própria arquitetura do 5G, ela, por definição, ela é o que é chamada de arquitetura distribuída. Quando eu falo isso, eu falo, temos um core, antes tínhamos um core ou dois centralizado. Hoje, o core, que é a inteligência da rede, ele vai estar distribuído. Para você fazer uma distribuição, você precisa de uma arquitetura em nuvem, realmente para fazer essa distribuição da inteligência. Então, hoje em dia, isso já acontece. A nível dos conteúdos, a gente já tem muita CDN, que no fundo são data centers, não necessariamente cloud, mas já são datas, estão dentro dos data centers distribuídos, e a tendência é que o processamento seja feito também de forma distribuída, o mais possível, para estar mais próximo dos usuários. Então, a nuvem é a tecnologia que vai acompanhada sempre do 5G. E lembra que a gente sempre fala, 5G acaba sendo um nome que a gente chama guarda-chuva, mas, na verdade, o 5G vem acompanhado das tecnologias de cloud, de inteligência artificial e de edge computing. Então, são essa combinação de tecnologias que fazem o 5G, nesse grande palavrão, mas, na verdade, é um conjunto de tecnologias além da conectividade. Para a gente fechar, Roseiro, queria que você avaliasse como é que está a evolução do 5G no Brasil comparado com o que vocês já viram acontecer em outros países. A gente teve aí esse primeiro ano, né, de implementação das redes, o lançamento das operações nas principais capitais, os operadores regionais agora começando a se mexer para o lançamento em 2023, a gente vai ver isso acontecendo. Estamos bem, estamos mal, estamos mais ou menos, estamos, né, aprendendo ainda como é que a coisa vai funcionar. Como é que você compara o Brasil? Eu acho que estamos bem. E repara o seguinte, bem porque pensem em quatro regiões, assim, no mundo. O Oriente, já lançaram Coreia do Sul, já lançaram 3 anos e meio. Estão com taxas de penetração em torno de 30% de usuários usando o 5G. E com tráfegos acima de 50% já, na Coreia já chegou a 70% do tráfego, já está na rede 5G. Esses lançaram há 3 anos e meio, obviamente estão na frente. Mas depois temos a Europa e o Oriente Médio, que é bem interessante ver o Oriente Médio com uma grande percentagem de FWA, porque eles têm uma infraestrutura de fibra mais carente. Então o FWA lá está sendo realmente um substituto da fibra, mas com taxas de penetração também em torno dos 30, 40%. Mas também lançaram praticamente logo depois do Oriente. Depois temos a Europa. A Europa aqui lançou um pouco depois do Oriente, com taxas de penetração em torno dos 20%, em cerca de 2 anos, 2 anos e meio. E aqui no Brasil, a gente está no contexto da América Latina, onde o Brasil claramente está à frente do resto da América Latina, lançou, fez a outorga da licença do espectro 3.5, acabou de lançar, e nestes 6 meses a gente já está em torno de penetrações em torno dos 5%, o que é razoavelmente bom, tendo em consideração 6 meses, e ainda com uma limitação geográfica regulamentar, porque o espectro não está liberado em todo o Brasil. Então, eu diria que nesse caminho para chegar aos 20%, quero acreditar que a gente consiga chegar aos 20% de penetração até antes da Europa. Então, eu diria que, por isso, a gente está bem na foto. E com certeza ainda tem o componente dos operadores regionais que vão entrar, essa ampliação da cobertura geográfica que você mencionou, né? Então, assim, tudo conspira aí para que 2023 seja um ano ainda mais auspicioso aí no mundo do 5G. Vamos ver se essas aplicações de conteúdo e de entretenimento, né, começam a tirar vantagem dessa infraestrutura. Tem um componente que eu acho que é importante também a gente lembrar, que o 5G ele serve muito para a parte de produção, né, de transmissão ao vivo, de multilinks, né, e essa cobertura em rua. Então, acho que talvez comece até por aí, né? Sim, essa é uma forma mais fácil de utilizar o 5G para realmente broadcasting e mobilidade. Você falou multilink, mas não só. Os próprios youtubers, os instagramers, ou seja, que hoje fazem muitas das suas produções em casa, que poderão fazer na rua com uma alta qualidade. Então, isso eu acho que também pode ajudar bastante na experiência. E misturar isso depois com a realidade aumentada é outra tendência que a gente já começa a ver. Os broadcasters fazendo mistura de vídeo e imaginação, chamamos assim. Então, acho que acredito que no próximo ano começam a aparecer mais surpresas
sempre destacando que não há uma questão de ovo ou galinha, de termos primeiro conteúdos e depois vem a rede. Não, normalmente o que a gente viu em todo lugar é, a gente precisa da rede, depois precisa dos aparelhos, e aí sim vem as aplicações, os serviços, e é isso que a gente espera começar a acontecer no próximo ano. Com certeza. Roseiro, obrigado por estar aqui com a gente, compartilhando o teu conhecimento, compartilhando um pouco essa visão do 5G para um público que hoje é predominantemente mais de empresas e atores interessados aí na área de conteúdo e de entretenimento. Certamente, ano que vem, a gente ainda vai ter muita coisa para discutir sobre isso. Então, obrigado pela participação aqui no 5% Tech Summit. Obrigado. Até mais. Bom, pessoal, com isso, então, a gente encerra esse bloco, a gente volta daqui a pouquinho, vamos ter ainda mais uma sequência aí de apresentações e debates em que a gente vai falar de pirataria, vamos falar de publicidade, tem uma série de temas aí que estão na pauta, então fiquem ligados, daqui a pouquinho a gente volta. Até mais, pessoal. Obrigado. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Samuel Possebon, editor da Teletime, a gente está de volta com mais um bate-papo aqui do nosso 5x5 Tech Summit. A gente vai falar sobre a economia da atenção, sobre o processo de transformação digital no setor de conteúdo, no setor de entretenimento, um assunto que a gente já tratou em edições anteriores e a gente tem muita coisa para atualizar, principalmente porque a gente está agora no contexto da implementação plena do 5G, o mercado de banda larga avançou mais do que a gente já havia avançado nas edições anteriores, e as empresas de telecomunicações, o setor de telecomunicações, olhou para esse processo de transformação digital de uma maneira mais intensiva, inclusive agora já abraçando definitivamente os modelos de distribuição de conteúdo OTT, abraçando de uma maneira mais definitiva a distribuição de conteúdos em cima das redes de 5G. Então, para conversar conosco, a gente convidou de novo o Márcio Canamaro, que é head da área de TMT, de telecomunicações, mídia e tecnologia da KPMG para a América Latina. Márcio, obrigado pela presença aqui conosco, obrigado pela participação mais uma vez nesse 5x5 Tech Summit. Fala Samuel, tudo bem? Ótimo estar aqui com vocês, vamos conversar sim, obrigado pela oportunidade. Legal. Maravilha, a gente sempre gosta de ouvir quem entende do assunto, tá? Aqui a gente ouve os universitários. Vamos começar com justamente esse ponto que eu coloquei na nossa preleção inicial, Márcio. Esse foi um ano significativo aí do ponto de vista do avanço do 5G, com reposicionamentos estratégicos importantes das empresas de telecomunicações com relação às suas filosofias e aos seus modelos de negócio para distribuição de conteúdo. A gente viu essas empresas abraçando o modelo OTT na distribuição de conteúdos por streaming, a gente começou a ver um movimento de intensificação da utilização das plataformas de banda larga, seja 5G, seja fibra, para modelos de games, para distribuição de conteúdo de games. Também a consolidação de todo o processo que a gente já viu no período da pandemia, mas agora é isso de uma maneira definitiva para plataformas de educação, para plataformas de ensino à distância, para plataformas de produtividade, de relacionamento. Então, tudo que a gente viveu esse ano, eu acho que sintetiza os mudanças que a gente está vendo nesse contexto do que você chama de economia da atenção, e eu queria te ouvir sobre qual que é o impacto que a gente efetivamente vai ter a partir de agora com o desenvolvimento do 5G dentro dessa lógica econômica que se desenvolveu nos últimos anos na indústria de entretenimento e de conteúdos. Excelente ponto, Samuca. Aqui o 5G é um habilitador fantástico, né? Se a gente for olhar a respeito de baixa latência e altíssima velocidade de capacidade, os conteúdos com alta densidade, com alta definição, eles ganham um espaço bastante importante de protagonismo nesse tipo de opção de navegação e de utilização de conteúdo de entretenimento. Então, a economia da atenção
realmente o que a gente tem visto hoje é a briga, a disputa pela atenção de conteúdo. Como disponibilizar um conteúdo mais relevante? A gente sempre teve um dito popular no meio da mídia que conteúdo é rei, né? Content is king. E realmente o conteúdo é bastante relevante, é bastante importante. É, nós temos aí diversos jogadores do mundo de streaming de vídeo aqui no nosso país desenvolvendo programas e parcerias com conteúdos originais locais. O Brasil é um dos países mais relevantes em termos de crescimento. Nós tivemos aí no triênio 19, 20 e 21 um crescimento de quase 40% na utilização desse tipo de conteúdo aqui no Brasil. É um crescimento bastante relevante, obviamente, que nós tivemos a aceleração da pandemia, mas a gente vai ver que o 5G vai contribuir bastante para que o conteúdo que hoje predominantemente é assistido, é consumido nas televisões conectadas, ele possa migrar para esse dispositivo móvel, porque até então a gente não tinha uma tecnologia com baixa latência, altíssima velocidade, que você pudesse assistir, que você pudesse usufruir desse tipo de conteúdo. Então, obviamente, que é uma mudança de paradigma. A gente está vendo hoje que muitos consumidores, né, eles iniciam o consumo de um determinado conteúdo dentro de uma plataforma, eles migram para outra, voltam para outra, mas ainda o consumo no dispositivo celular não é tão representativo quanto a televisão conectada, quanto a televisão tradicional. Agora, uma coisa que é interessante que você coloca e que até faz um diálogo com a conversa que eu tive com o Márcio Carvalho, CMO da Claro, agora há pouco, com relação ao modelo que está se desenvolvendo, porque certamente o 5G vai ser um habilitador para o consumo de conteúdos. No entanto, as operadoras de telecomunicações ainda não estão colocando dentro dos seus pacotes de venda de 5G, a gente viu isso ao longo desse ano, conteúdos como um diferencial para que as pessoas adquirissem um novo pacote. Né? Os pacotes de 5G que estão sendo comercializados, as estratégias comerciais, todas elas estão naquele modelo do upgrade. Né? Assim, se você já é 4G, você vai ter 5G automaticamente. Né? Não te parece que isso prejudica a monetização do 5G ou se perde uma oportunidade de você rentabilizar esse investimento no 5G, o fato de você não estar agregando conteúdo e cobrando mais para isso? Essa é uma excelente pergunta, Samuel, uma boa observação, porque em diversas pesquisas que foram feitas na transição do 4G para o 5G no mundo, o percentual de assinantes que estavam dispostos a pagar um valor incremental por um novo plano, por um upgrade para o 5G, era muito pequeno, ou seja, pagar um premium price não estava nas contas do assinante, ou seja, ele assumia que isso era parte da inovação tecnológica e, portanto, era só uma evolução da rede. O que acontece é que o 5G ele traz uma inovação bastante interessante que traz a possibilidade, a oportunidade às operadoras de uma monetização diferenciada, que é o fatiamento da rede. Ou seja, dependendo do tipo de workload, de carga de conteúdo, do perfil do consumidor, esse conteúdo ele pode ter um preço diferenciado, ele pode ter uma forma diferenciada de cobrança. Então, essa monetização ela está habilitada dentro dessa tecnologia e ela dá essa oportunidade. Obviamente que com o avanço do 5G, com a cobertura, essa demanda vai ser essencial e oportuna para monetização das operadoras. Por exemplo, nós teremos aí, como você falou, o game é parte do entretenimento e é uma indústria gigantesca, bilionária, que está gerando experiências cada vez mais interessantes e imersivas a seus usuários. Então, esse tipo de perfil de consumidor, obviamente que ele tem a busca de uma rede mais segura, uma rede que seja mais confiável para ele poder praticar o jogo, porque grande parte desses até são profissionais que jogam e utilizam esse tipo de acesso. Então, obviamente que esse perfil de consumidor ele poderá ter uma cobrança, um preço diferenciado para ter uma disponibilidade, para ter o seu pacote de dados, né, de serviço tá com maior confiabilidade e chegando de acordo com a sua necessidade de velocidade, com baixíssima latência, para garantir, obviamente, a sua competitividade dentro de um ambiente imersivo como esse. Nós estamos vendo chegar o metaverso. O metaverso também, obviamente, é uma experiência, você ingressa num ambiente virtual
E isso, obviamente, traz uma necessidade de você ter uma rede confiável para uma experimentação diferenciada. E, obviamente, que essa cobrança, essa monetização é uma oportunidade, né? Você mencionou a questão do metaverso. A gente está vendo uma polêmica grande aí nas discussões dos fóruns especializados e tudo mais, sobre se essa não foi uma aposta um pouco ambiciosa demais de alguns setores da indústria de tecnologia. Qual que é a tua visão com relação a isso? Você acha que existe ainda um potencial relevante para o metaverso transformar a indústria da atenção, a indústria de conteúdos de entretenimento? Ou é alguma daquelas tecnologias que a gente aposta, mas que a viabilidade econômica dela está ainda muito distante? Samuel, eu tenho conversado com muitas pessoas dessa área, a gente tem visto muitas apresentações, muitos debates, empresas que estão se posicionando e pivotando seus negócios para que o metaverso seja um dos sustentáculos, uma das colunas de oportunidades de desenvolvimento de novos caminhos e receitas. Eu acredito no metaverso no médio e no longo prazo. As empresas ainda estão desenvolvendo, obviamente, a plataforma em si, dos metaversos, né, onde nós vamos ingressar, bem como os equipamentos, os dispositivos para que a gente possa usufruir desse ambiente e toda a conectividade, toda a forma de imersibilidade para que você tenha, obviamente, a segurança, a confiança, a privacidade para poder navegar nisso. Então, eu acredito, mas, obviamente, que isso, em termos de linha de tempo, ainda está um pouco distante, né? Mas o 5G é um habilitador, é um contribuinte importante que vai catalisar o processo de adoção do metaverso em termos de mobilidade, em termos de imersibilidade, com uma rede tão confiável e com baixíssima latência como é a rede 5G. Você diria que hoje não é puramente de conectividade, é uma questão que tem um ecossistema todo que ainda precisa se amadurecer para que o metaverso se torne uma realidade. É um ecossistema, a gente está vendo uma série de outros mecanismos de viabilização, como NFTs, como criptoativos, criptomoedas, a forma como você vai interagir, comprar, viver, realizar investimentos nesse ambiente, né? E obviamente que essa interação e a segurança, tudo isso faz parte, como você bem disse, de um ecossistema de inúmeros elementos aí que estão se catalisando e estão se integrando. E obviamente que esse tipo de experiência é uma experiência que pode também estar integrada com a própria experiência do streaming. O streaming hoje, ainda a gente pode dizer que ele está na infância dele, né? A gente hoje ainda consome com altíssima qualidade o conteúdo de streaming, entretenimento, através das plataformas digitais de streaming que estão disponíveis, mas obviamente que é uma experiência ainda muito simples, né? Muito elementar, que a gente assistia há mais de uma década os filmes, né? E isso obviamente vai evoluindo uma experiência muito mais imersiva, onde todos os sentidos possam estar convergindo para que essa experiência seja diferenciada. E o ambiente do metaverso, obviamente, é propício para que isso se construa também lá dentro, né? Interessante que você mencionou esse movimento do streaming. Ele causou, né, uma revolução e uma transformação completa no mercado de conteúdos, no mercado de TV por assinatura, notadamente, né, com um impacto econômico muito grande, seja para grupos de mídia, seja para empresas de telecomunicações que exploravam o mercado de TV por assinatura. Por outro lado, quando a gente começa a olhar os números do mercado de streaming e a movimentação das empresas de streaming, o que a gente percebe é que eles estão enfrentando desafios também, né? Você tem começa a ter oscilações aí nos crescimentos dos principais players de streaming, a rentabilidade deles não se mostra tão relevante quanto você tinha nos modelos tradicionais, ou ainda não conseguiu mostrar, né, que a perda do modelo tradicional está sendo compensada pelos ganhos que se tem de audiência com streaming. Como é que você acha que isso vai evoluir? Como é que isso vai amadurecer a ponto de que a indústria volte a um estado de equilíbrio? Porque agora, aparentemente, a gente está naquele momento em que nada está muito equilibrado e ninguém sabe para onde as coisas estão indo, né? Então, esse é um excelente ponto, né? Porque até pouco tempo atrás nós tínhamos poucos players, era um oceano azul ainda a ser conquistado, a ser desvendado. Grandes investimentos foram feitos, investimentos bilionários,
cada episódio de séries relevantes que precisam de elementos muito ricos de cenografia, etc., consomem até 15, 20 milhões de dólares por episódio. Então, são investimentos massivos. Se você for ver uma série completa, chega na casa de dezenas de bilhões de dólares, né? Então, são investimentos que realmente... Por quê? Porque Content King, você assina uma plataforma porque você se sentiu atraído por um conteúdo que se identifica com você, tem um impacto social, cultural, é uma tendência, é um documentário, né? Existe uma plataforma aí que conseguiu trazer, só em um mês, um incremento de 6% na sua base de assinantes com uma nova série original, né? Com aquela série coreana famosa, né? 6% incremental de assinantes. Então, você veja o quão é importante isso. Mas, por outro lado, os investimentos também ficaram muito altos, expressivamente altos. Existiu, obviamente, o ingresso de novos jogadores, apesar de ter uma barreira de entrada grande, outros jogadores que tinham conteúdos super relevantes se dispuseram a comprar plataformas de tecnologia de streaming e ingressarem nisso. O que acabou, obviamente, criando uma pulverização, né? Uma fragmentação. E assinantes começaram a também fazer a migração, ter um êxodo de plataformas, e aí várias plataformas surgiram. Existem plataformas hoje que têm conteúdos vintage de série dos anos 80, que cobram uma fração do preço de uma plataforma tradicional. Então, tudo isso, obviamente, promove uma corrosão, uma competição muito hostil. E as plataformas não tinham nos seus planos de negócios tamanho desafio ou que consideravam que tantos jogadores iam aparecer assim de forma tão agressiva como acontece hoje, né? Então, nós temos muitos players com custos altos de produção. Durante a pandemia, obviamente, que houve um acréscimo de assinantes, mas também houve o desafio de produção. Nós temos hoje também um cenário de inflacionário de qualquer setor da economia, o que acaba onerando também as produções ainda mais, pelos custos tecnológicos, os custos de produção tradicionais. Então, como você vê, alguns estão já migrando do modelo tradicional de SVOD, ou seja, de subscrição de vídeo sob demanda, para o modelo de advertisements. Ou seja, engraçado que você usou a expressão modelo tradicional de SVOD, que já era um negócio disruptivo com relação ao modelo anterior. E aí agora volta para o modelo de advertising, que era o modelo base da radiodifusão de muitos anos atrás. Né? É paradoxal, né? Se você for ver. Né? Então a gente acaba indo para um modelo que, obviamente, parece uma tábua de salvação. Ou seja, porque a gente está entendendo que essa economia da atenção ela está conectada com criadores digitais, com influenciadores digitais, com todo um conteúdo importante que pode estar conectado com atração de modelos de negócios B2B, que obviamente vão trazer anunciantes, né, através de tecnologia que utilizam insights, que descobrem uma série de comportamentos e que conectam esses grandes dados, essas grandes informações, às marcas e às audiências que eles estão buscando dentro de um ambiente de streaming. Então, cada vez mais, essas empresas de streaming, elas são agências de publicidade, tá? Digitais, que vão habilitar oportunidades de geração de receita e, obviamente, conversibilidade para que esses anunciantes, essas marcas cheguem lá. Elas, obviamente, tenham a sua audiência ali disponível, de cara para o gol, e transformem essas leads em conversões de vendas. Então, nós vamos ver aí uma transformação bastante grande, tudo vai acontecer em tempo real, né? Que essas plataformas vão fazer geração de oportunidades e teasers que vão aparecer dentro dos conteúdos digitais, QR codes, diversas formas de interação, onde você pode também ser beneficiado como consumidor através da conexão com essas grandes marcas e o conteúdo. Então, a gente vai ter aí uma novidade bastante interessante. O anúncio foi feito recentemente por um grande player de streaming, né? Alguns já estão nessa modalidade, porque sempre acreditaram nisso. Então, será, obviamente, também mais uma batalha, mais uma disputa importante por campanhas publicitárias, por inserções, por product placements, né? Dentro do ambiente de streaming. Então, obviamente, que isso vai ser uma competição maior. Veremos também, em algum tempo, obviamente, uma aglutinação
né, a gente vai ter um desdobramento aí de fusões, obviamente, em um futuro onde que não é sustentavelmente manter tantas empresas assim fragmentadas da maneira que a gente está hoje. Vai ter um processo de consolidação, vai ter um processo de volta às origens, então aqueles modelos tradicionais que a gente tinha de empacotamento de canal, agora você vai ter um modelo de empacotamento de canais OTT ou de serviços de streaming que vão precisar estar agregados ali, até pela dificuldade do consumidor poder achar tudo que tem que acessar, né? E a gente provavelmente ainda vai ver dentro desse modelo a retomada do modelo de publicidade, que aliás vai ser tema daqui a pouco de um painel que a gente vai falar sobre publicidade e a indústria de telecomunicações, e eu te pergunto, aproveito para te explorar um pouco sobre esse aspecto. Você acha que para empresas que têm uma grande quantidade de dados e informações sobre os usuários, como são as empresas de telecomunicações, faz sentido entrar nessa disputa pelo bolo publicitário como forma de buscar novas receitas? Faz sentido. Eu acho que as operadoras podem ser grandes aliados desses jogadores. Hoje existe uma parceria muito mais limitada no sentido de empacotar dados junto com serviços de streaming e ponto, né? Eu acredito que de uma forma inteligente, obviamente preservando e observando LGPD, privacidade, confidencialidade, a gente pode ter aí uma aliança bastante positiva no sentido de que as operadoras obviamente têm informações e dados importantes a respeito de comportamentos e utilização, e se associarem e desenvolverem programas aí de desenvolvimento midiático junto a esses provedores de serviços de streaming, Samuel. Márcio, não quero. Essa vai ser a nossa última pergunta, porque o nosso tempo já está encerrando, mas eu não quero perder a oportunidade de ouvir sobre um ponto que você mencionou, quando a gente falava de 5G, sobre a importância que o slicing vai ter para o desenvolvimento desses novos modelos de negócio, essa possibilidade de fatiamento de redes que o 5G traz e que a gente ainda não começou a ver isso acontecer, até porque, do ponto de vista da evolução tecnológica, isso está começando agora com essas novas redes, né? Mas que tem algumas discussões com relação ao modelo que se vai praticar lá na frente, que é o modelo em que você tenha talvez uma remuneração de duas vias, né? Quer dizer, as empresas de telecomunicações também sendo remuneradas pelos provedores de conteúdo por essa qualidade de serviço. Aí entra no aspecto da discussão sobre neutralidade de rede e tudo mais, mas resolve um problema que hoje está sendo colocado pela indústria de telecomunicações de uma maneira geral, que é, olha, nós também queremos ser remunerados por essa economia digital, e nós não estamos participando dessa economia, a não ser como provedores de conectividade, né, pura e simplesmente. Você acha que existe espaço para que essa relação econômica entre produtores de conteúdo e provedores de conectividade se sofistique e ganhe essa complexidade da remuneração em duas vias, de outras formas de modelo de negócio? Excelente pergunta, Samuel. Essa é uma discussão que não está acontecendo só no Brasil, está acontecendo globalmente, né? As operadoras têm sido vocais nisso em revisitar, principalmente com os investimentos vultuosos feitos nas redes 5G e os retornos esperados nesse capital investido. Existe alguma discussão importante a respeito disso, de que as operadoras querem o seu fair share, ou seja, a sua parte justa e correta desde o ponto de vista dessa assimetria regulatória que existe hoje, assimetria inclusive tributária. A possibilidade de conversar e trazer à mesa esses grandes players de OTT e poder chegar a um consenso onde a remuneração seja feita de maneira equânime e que possa sustentar esse modelo de negócio, garantindo a qualidade do espectador, né, do usuário, diante dessa beleza que é essa rede 5G, fazendo com que o benefício seja mútuo, né? Então, eu acho que existe essa conversa, essa discussão é uma pauta importante que está sendo trazida aqui pelas operadoras, né? E obviamente que existe o interesse, pelo meu entendimento, pelo menos, de que os provedores de OTT querem também colaborar e chegar a um consenso, uma resolução aí, onde se minimize essa assimetria regulatória imposta ao longo desses últimos anos por ocasião do surgimento dos OTTs. Regulatória e uma assimetria competitiva também, né? Porque você tem cenários aí
possibilidades de exploração de negócio que não são exatamente equivalentes, né? Empresa inclusive, quem produz não pode distribuir no Brasil, sim. Enfim, tem limitações legais aí, jurídicas, regulatórias, que acabam inibindo isso, né? E eu vejo que em lugares, por exemplo, na Europa, mesmo na Europa, onde existem muitos países que você pode fazer isso, você tem essa dualidade, você consegue tanto produzir quanto distribuir, aí as parcerias são inúmeras, né? Grandes produtores já fazem parte desse tipo de conteúdo gerado por essas operadoras, mas ainda assim, né? Talvez pela falta de escala que esses países europeus tenham, a competitividade ainda é muito difícil de ser viabilizada. Tá? Então, perfeito. Tá bom, Márcio. Encerramos aqui, já deu o nosso tempo, estamos aqui com um breve estouro, mas tudo bem, não tem problema, para ouvir o que você tinha para dizer, valeu a pena. Te agradeço mais uma vez a sua participação, a sua colaboração aqui com esse evento que é organizado pela Teletime e pelas outras publicações especializadas, Telesíntese, Mobile Time, Convergência Digital e também tem Inside. E contamos com você aí para as próximas participações em 2023, com certeza. Então, obrigado mais uma vez pela participação, Márcio. Excelente, Samuel. Obrigado, parabéns pelo evento. Conte comigo. Um grande abraço. Obrigado, um abraço, meu caro. Até mais. Olá pessoal, tudo bem? Aqui é Samuel Possebon, editor da Teletime, da Tela Viva. A gente está de volta com mais uma entrevista especial desse modelo que a gente está introduzindo aqui no 5x5 Tech Summit, de bater papo com algumas personalidades, algumas autoridades, alguns personagens importantes aí que vão ajudar a gente a refletir um pouco mais sobre os problemas que dizem respeito ao casamento entre as tecnologias da informação e a distribuição de conteúdo. Nesse caso especificamente, a gente está falando de pirataria, é um tema que tem preocupado muito a indústria, como a gente já viu nos debates anteriores, a gente abordou esse tema ao longo dessa tarde, e aí hoje a gente vai conversar com o conselheiro Moisés Moreira. O conselheiro Moisés Moreira é vice-presidente da Anatel, ele tem sido o responsável, tem capitaneado aí os esforços da agência no sentido de compreender quais as soluções e encaminhar soluções para a questão da pirataria. Conselheiro, obrigado pela presença aqui no nosso evento de hoje, aqui no 5x5. Obrigado pela sua participação. Oi, Samuel. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui conversando. Mais uma vez, parece que esse tema é um tema infindável, né? A gente está discutindo ele já há muito tempo, mas acho que tem algumas questões aí que já estão sendo encaminhadas. Então, para a gente começar esse bate-papo, queria que o senhor, por gentileza, avaliasse como é que a Anatel tem visto essa questão da pirataria, especialmente na questão dos equipamentos de IPTV, né? E de que maneira que esse problema da pirataria entra dentro das prioridades que a Anatel tem nesse momento? A Anatel vê isso com muita preocupação, Samuel. E esse tema está entre as prioridades da agência, tá? Porque envolve uma série de questões, por exemplo, a própria ilegalidade do processo, você está prejudicando aquela indústria de streaming que ela precisa de recursos para poder produzir. Né? Isso é um roubo. E, além disso, tem também a própria sonegação de tributos, porque quem está fazendo isso não está pagando, não está contribuindo. E também esses equipamentos de IPTV, chamadas TV Boxes, né? Esses equipamentos, eles são nocivos, eles podem roubar dados da pessoa que utiliza. Enfim, existe uma série de problemas, né? Porque não se sabe quem está dirigindo esse aparelho e para qual finalidade. Então, você colocar um aparelho desse na sua casa pode parecer até um ganho, mas além de estar roubando um conteúdo, você está causando um problema para você próprio.
Quer dizer, é uma questão até sistêmica, né? Quando a gente fala de pirataria, as pessoas têm a tendência de entender assim, ah, só a Anatel criando caso aqui porque eu estou querendo assistir o meu conteúdo de uma maneira, mas, na verdade, existe uma reflexão e um ponto importante, que é essa vulnerabilidade da rede, a parte de segurança cibernética, e tem a parte relacionada à própria viabilidade econômica do mercado, né? A gente está falando do mercado de TV por assinatura, que é um mercado regulado por lei e que tem sido fortemente impactado por esse tipo de ação. Sim. Lembrando sempre que a Anatel tem a responsabilidade de fazer certificações de equipamentos de qualquer natureza que utilizem a rede de telecomunicações, né? Sim, Samuel, até porque quando você utiliza um desses canais de streaming, você quer ver conteúdo, assistir conteúdos de qualidade. E se existe roubo, como é que eles vão ganhar para isso? Né? Então, você tá prejudicando uma indústria e também tá levando ela ao fracasso. Porque... E, tristemente, podemos dizer que lá fora eles têm noção que o Brasil, tem cerca de 140 milhões de consumidores de streaming. Mas que metade de 70 milhões ou mais de forma pirata. Isso é muito triste, né? Muito triste. Não, é um número assustador. Esse número assustador. Eu acho que é muito impactante, né? Quando você tem noção, o mercado de TV por assinatura legal, legítimo, é um mercado aí de 12, 13 milhões de assinantes, né? Isso aí representa aí um universo de 60 milhões de pessoas, mais ou menos, considerando o número de pessoas por domicílio. Se você pensar que tem 70 milhões de pessoas que podem estar utilizando isso, conteúdos, né, de maneira ilegal, é muito impactante. Agora, esse é um assunto que não é novo na agenda da Anatel, né? A Anatel já está discutindo isso há algum tempo, parceria junto com a Ancine. Que medidas concretas que foram tomadas até agora, em que pé que a gente está nas ações que a agência pode tomar em relação a esse tema? Bom, Samuel, a agência ela tem combatido fiscalizando portos, marketplaces, tem capacitado, tem interagido muito com a Receita Federal, capacitando esses funcionários das aduanas para que, quando eles identificam um equipamento que possa ser problemático, como essas TV boxes, ele aciona a Anatel, a Anatel vai. E, enfim, essas apreensões têm sido corriqueiras na agência, essas fiscalizações em portos, aeroportos, marketplaces, enfim, a Anatel não parou não parou no tempo em relação a isso, tá? Só que não é suficiente, então nós chegamos a um consenso que realmente precisamos partir para um bloqueio de IP, para também tornar isso, minimizar de forma acentuada esse roubo de conteúdo que é muito grande no nosso país. Quando você fala bloqueio de IP, é o que a gente normalmente chama de bloqueio administrativo, né? Que é a possibilidade de através de uma interação entre a agência e os provedores de telecomunicações, você bloquear o acesso a determinados sites ou determinados IPs que estão sendo utilizados para transmitir esses sinais. Em que pé que está isso? Isso daí tem causado muito, muito comentário, né, no mercado. Esse foi um ano que a Anatel vai proibir o IPTV, a Anatel vai proibir o streaming. O que é efetivamente que vocês pensam em fazer? Em que pé que está isso? Bom, primeiro, a Anatel ela fica limitada à esfera de competências da LGT. Tá? LGT, Lei Geral de Telecomunicações, só porque tem um público aqui que é um pouco mais leigo do que Lei Geral de Telecomunicações. E o que a gente imagina, Samuel? A gente imagina que pela LGT, o usuário tem que fazer bom uso da rede. Se ele não faz bom uso da rede, a agência pode intervir. Tá? Esse é o primeiro ponto. O primeiro ponto é esse. Agora, nós estivemos agora recentemente, há pouco tempo, na Europa, principalmente em Portugal e na Espanha, visitando a forma como eles atuam bloqueando esses IPs. E também os laboratórios. Foi uma visita muito produtiva. Eu estive lá com até então, na época, o conselheiro Emanuel, estivemos juntos lá e ficamos, assim, otimistas em relação ao que podemos fazer no Brasil de forma um pouco diferente, mas podemos fazer. Agora, isso aí, até onde eu entendo, passa por algumas questões jurídicas, passa por algumas questões operacionais da Anatel, né? Em que pé que está a preparação para esses bloqueios administrativos? Bom, nós precisamos principalmente do aval da nossa Procuradoria Federal Especializada, a PFE. Eu tive há 2 semanas uma reunião
com o procurador da Anatel, conversei bastante com ele, eu e mais o superintendente de fiscalização, o Hermano, conversamos com ele, explicamos o problema, ele entendeu, a superintendência encaminhou para ele um documento e agora nós estamos aguardando esse parecer. Esse parecer deve estar em nossas mãos ainda esse ano, ou mais tardar no início do próximo ano. E aí, a partir disso, você tem um trabalho de discussão dentro do Conselho sobre quais seriam as medidas aí regulatórias que precisariam ser ajustadas para isso, e aí a Anatel partiria para a implementação, é isso? Sim, à medida que tivermos segurança jurídica para isso, nós podemos partir para a implementação desse bloqueio administrativo de IP, baseado no mau uso da rede pelo usuário, certo? Isso vai ser, aliás, importante isso que você colocou, né? A Anatel tem adotado algumas práticas recentes de também fazer uma regulação no uso incorreto das redes de telecomunicações, como é o caso, por exemplo, de telemarketing, né? Sim, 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 exatamente. Esse é o caminho mais prático. Porque o que acontece, Samuel? Nós, na Espanha, por exemplo, nós visitamos lá o laboratório da La Liga, né? A Liga Espanhola de Futebol. É um laboratório amplo, muito dinâmico, até porque o pirata, ele inova, né? Ele é um cara que é o processo de pirataria dinâmico. Então, você tem que ter um laboratório que acompanhe, que estude, que entenda esses aparelhos, que faça uma pesquisa full time. Mas só que o modelo espanhol, ele trabalha com a justiça, ele tem um aval lá para soltar cautelares para bloquear esses IPs. No Brasil, nós sabemos que isso não daria certo. Então, o caminho que nós achamos assim, mais adequado, realmente é o mau uso da rede pelo usuário. Já em Portugal também, Samuel, lá eles têm uma legislação específica, mas eles fazem o bloqueio administrativo de IP, tá? Eles fazem. Agora, vale a pena ressaltar também, Samuel, o IGAC, que é um instituto do governo português, que eles fazem um trabalho educativo também. Eles vão nas escolas, uma coisa lúdica, eles vão treinando, ensinando o porquê não roubar conteúdo, né? Porque o Brasil encara isso com muita naturalidade, entendeu? Não, eu tenho uma caixinha, não faz mal para ninguém. Eu pego. Então, isso é um trabalho que eu acredito que a gente tenha que pensar, que tenha que ser contínuo e continuado, com a forma dinâmica também de ensinar essas crianças já na primeira infância que não se deve roubar conteúdo e dos riscos que isso coloca. Quer dizer, tem um trabalho aí importante de conscientização. Conscientização. Agora, do ponto de vista operacional, a Anatel ela vai precisar ter um grupo de especialistas nesse tema, vai ter que ter um laboratório como esse da La Liga, vai ser formado um grupo que tenha participação dos detentores de direito, das operadoras de telecomunicações, para tornar esse processo de bloqueio administrativo viável. Como é que vocês estão pensando em operacionalizar isso? Boa pergunta, Samuel. Na verdade, existe, por parte dessas indústrias, o interesse de construir um grande laboratório no Brasil. Nós estamos agora trabalhando também na forma em como a Anatel pode chancelar esse trabalho e utilizar esses dados para fazer esses bloqueios de IP, certo? Então, esse é o trabalho que a gente está também discutindo e acredito que será resolvido. Porque a Anatel tem que ter a chancela da Anatel. Naturalmente, a Anatel tem que ter toda a possibilidade de usar esse sistema, de entender esse sistema e de manuseá-lo também, para que ela possa chancelá-lo e ele tenha realmente validade legal para que esses bloqueios ocorram. É importante ressaltar que a Anatel ela não tem o nível de informação necessário para poder tomar todas as decisões. Ela não sabe quais são os contratos que estão firmados com os detentores de direito, o que está autorizado, o que não está autorizado, né? E nem muito menos condições técnicas de ficar monitorando dezenas, talvez centenas de variantes aí de modelos de IPTV pirata, né, clandestino. Sim, sim, exatamente isso. Mas a Anatel, ela não precisa tocar esse laboratório, mas ela precisa ter acesso a tudo que se passa dentro dele para que possa haver uma chancela de um órgão público. E certificar, né? Como vocês fazem com a certificação de equipamentos, né? Você tem os organismos autorizados pela Anatel para fazer a certificação e isso daí é conduzido. Agora, você mencionou essas diferenças com relação ao modelo português, o modelo espanhol e
como que isso poderia ser adaptado para o Brasil. Agora, do ponto de vista prático, eles tiveram resultados positivos? Você acredita que eles conseguiram coibir, pelo menos, minimizar esse problema da pirataria lá com essas iniciativas de bloqueio administrativo ou judicial, né, como é o caso da Espanha? A informação que nos foi passada, Samuel, é que realmente eles conseguem diminuir bastante, mas assim, não consegue zerar. Tá? Zerar é impossível, tá? É impossível, porque, como eu te disse, eles são dinâmicos em toda essa prática ilícita que eles executam, né? Então, eles inovam, você tem que estar sempre acompanhando a tecnologia dessas caixinhas, dessas TV Box, você tem que estar sempre acompanhando esses IPs, enfim, é algo muito dinâmico mesmo, mas você diminui. E você diminuindo, e você também, mesmo que você vá causando problemas, vai fazendo com que esse usuário desse conteúdo ilegal desista, tá? Não vale a pena, é melhor você pegar e trabalhar realmente, porque não é absurdo você, hoje você assina um Netflix ou alguma coisa assim por R$16, R$17 por mês, não é uma coisa absurda, né? Não vamos dizer que uma coisa, um valor assim, que ninguém teria acesso, não existe isso. E é algo que você tem que pagar para ter mesmo, é lícito isso, tem que pagar para ter, e você consegue fazer com que essas empresas, essas indústrias de streaming produzam conteúdo sempre de qualidade. Até porque você tem uma cadeia econômica, né? Isso daí está gerando empregos, está né, valorizando artistas, talentos, enfim, né? Você tem toda uma cadeia econômica por trás disso. As pessoas não conseguem imaginar, né, Samuel, que isso tem um custo, né? Não consegue, né? Isso não vem, não está aparecendo na tua tela de graça, né? Tem todo um trabalho por trás. E muitas vezes as pessoas não entendem, por exemplo, no caso da TV por assinatura, né, que acaba sempre sendo crucificada nessas discussões, principalmente por pessoas mais leigas, assim, falam, mas a TV por assinatura cobra muito, eu sou obrigado a levar todos os canais e não sei o quê. Só que a TV por assinatura, primeiro, ela tem uma carga regulatória, uma carga legal definida por obrigações que estão colocadas em lei, que não é desprezível. Né? E depois que existe aí todo um modelo legado. Aliás, falando nesse assunto, falando na questão da carga regulatória, existe também um debate sobre a Anatel aliviar esse processo de regulação das empresas tradicionais de TV por assinatura, até para poder torná-las mais competitivas, ter um pouco mais de assimetria com serviços de internet de uma maneira geral. Claro que a pirataria aí é custo zero, difícil de conseguir resolver só com regulamentação. Mas o senhor acredita que essa correção de assimetrias pode avançar em 2023? Olha, Samuel, a Anatel tem olhado para isso com muita atenção, aliviar essa carga regulatória, mas ela não é suficiente, principalmente no caso do SEAC. Eu acho que tem que haver... SEAC é TV por assinatura regulada por lei. Isso, regulada por lei. Ressalva para os leigos. Teria que haver uma alteração legislativa, né, para que isso possa ser realmente eficiente e impactante, que traga realmente um alívio para essas empresas. Então é uma discussão que vai ficar aí para o Congresso do ano que vem, nova legislatura, novo governo, com novas políticas públicas que podem aparecer, vamos ver como é que isso aí vai ser conduzido. Eu espero que o setor já aproveite já esse novo governo no início e já proponha essas alterações que são fundamentais para a sobrevida deles. Certamente essa agenda aí vai aparecer. Conselheiro, mais uma vez, muito obrigado por compartilhar conosco a visão da agência com relação a esse tema, o trabalho que está sendo feito. A gente sabe que é um trabalho que é feito até com bastante discrição, porque vocês têm algumas ações estratégicas que vão ser tomadas, e estamos falando aí de crime organizado do outro lado, então o combate é mais complicado, mas de qualquer maneira, acho que já conseguimos ter uma boa ideia do que vai acontecer, e certamente no ano de 2023 vamos ter novidades aí nessa frente. Então, mais uma vez, conselheiro Moisés, obrigado pela participação aqui conosco. Eu que agradeço a oportunidade, Samuel, conte sempre conosco, obrigado. Obrigado, conselheiro, até mais. Bom, pessoal, com isso encerramos aqui esse bloco, vamos para um intervalinho rápido, daqui a pouquinho a gente volta com o próximo painel. Vamos falar agora também de publicidade no ambiente das telecomunicações, como que o setor de telecomunicações pode se beneficiar da quantidade de dados e de informação que tem para promoção de ações de publicidade, para poder monetizar essas informações e esses dados junto aos seus consumidores. Daqui a pouco a gente volta então para esse debate. Obrigado, pessoal, até daqui a pouco.
Olá, pessoal, tudo bem? Estamos de volta aqui com o nosso último painel desse 5x5 Tech Summit e agora a gente vai discutir um tema que a gente até, de alguma maneira, abordou ao longo dessa tarde, mas que nunca foi explorado com um painel dedicado, com um painel específico nesse evento, e é um tema muito relevante. Quando a gente está falando de mercado publicitário, é uma das forças, uma das alavancas de negócios no ambiente de mídia. É aquilo, talvez hoje seja a principal forma de você impulsionar os negócios na área de conteúdo, na área de entretenimento. E as empresas de telecomunicações têm um ativo muito importante quando a gente está falando do mercado de publicitário, que é o conhecimento sobre o comportamento, sobre o que fazem, o que buscam, o que querem os usuários de telecomunicações. Então, sempre se pergunta, bom, por que então as empresas de telecomunicações não disputam esse jogo com as empresas de mídia ou com as empresas de internet? Essa é a pergunta que a gente essencialmente busca responder nesse painel e que a gente tem aqui um time de especialistas que vai nos ajudar de alguma maneira a responder, e na verdade a gente conseguiu juntar aqui algumas das principais empresas de telecomunicações brasileiras para nos trazer um pouco de luz para esse debate. Então a gente começa convidando aqui para a mesa, eu vou chamar um a um, o Leonardo Siqueira, que é diretor de parceria de dados da TIM. Leonardo, obrigado pela presença aqui conosco. Temos também o Carlos Araújo Santos, que é diretor de novos negócios da Claro. Carlos, obrigado pela tua participação, pela tua presença aqui com a gente. Temos o Rogério Takayanagi, que é o responsável pela área de estratégias e desenvolvimento de negócios pela Oi. Obrigado, Rogério, também pela participação aqui no evento conosco. Temos o Júlio Tortorello. O Júlio, ele é head de monetização da Vivo e do Terra, do Vivo Ads e do Terra. Obrigado, Júlio, também pela tua participação aqui conosco. E temos o Márcio Jorge, que é diretor da Zag, uma empresa especialista na área de mídia programática e que vai nos ajudar aqui a trazer um pouco mais de luz e informação nesse evento, considerando que esse moderador que vos fala não é um especialista no assunto. Então, eu tenho aqui um universitário para me ajudar. Vamos começar, então, pelas empresas de telecomunicações. Obrigado pela presença de todos vocês. Queria ouvir como que cada uma das empresas está se posicionando, ou grupos, né? No caso especificamente do Júlio, ele não fala pela Viva, ele fala pelo Terra, que é onde esse negócio está alocado dentro do grupo Telefônica, né? Mas como que cada um de vocês tem atuado justamente para explorar essas oportunidades, seja de comercializar espaços e inventários de mídia, seja comercializar dados para que possam ser monetizados e impulsionem atividades nessa área de publicidade. Começando contigo, Léo, queria ouvir um pouquinho como é que a TIM está se posicionando nesse aspecto. Boa tarde, Samuel. Primeiramente, obrigado pelo convite, pela organização. Boa tarde aos colegas. Primeiro, falando um pouco de publicidade, a gente entende aqui um conceito até um pouco mais amplo de como a gente pode suportar na comunicação das marcas, né? A gente aqui na TIM tem um modelo que consiste basicamente em três pilares, né? Que é o consentimento do usuário, os insights, a inteligência de dados e os canais de comunicação, né? Então, começando um pouco pelo consentimento, a gente, desde a entrada da LGPD em vigor lá em setembro de 2020, a gente começou a abordar a nossa base e o que a gente pode oferecer, benefício, né, principalmente de navegação para os nossos usuários, em troca do consentimento e do engajamento em diferentes marcas. E a gente fez isso, né, e hoje a gente tem mais de 35 milhões de opt-ins, quer dizer, uma base que está elegível e propensa a receber comunicação de outras marcas que não a própria TIM. Depois, na parte de inteligência, a gente tem uma plataforma que a gente chama de TIM Insights, que a gente hoje tem mais de 600 data points, que é um pouco sobre o behavior do cliente como um todo. Então, a gente tem behavior digital, geolocalização, perfil de renda, e com isso a gente consegue melhor segmentar a nossa audiência. Não aquela segmentação mais básica, mas a gente consolida, pega a segmentação e contextualiza a comunicação. E, por fim, obviamente, os touch points com o usuário, né? Então, a gente tem os canais receptivos, né? O cliente interage nos nossos portais, nos aplicativos que a gente tem, e canais de contato ativo, que a gente vai até o usuário, muitas vezes com geolocalização, enfim, mas usa a camada de inteligência para impactar o usuário na hora certa, no momento certo, e que tenha relevância para ele, né?
Então, esse é mais ou menos o nosso modelo de atuação aqui para esse business. E as parcerias já estão rolando, quer dizer, vocês já estão dentro dessa base de opt-in, dentro desse modelo de inteligência, vocês já estão fechando parcerias com comercialização de dados ou de compartilhamento de dados dentro dessas regras aí que vocês estabeleceram. Sem dúvida, depois eu detalho um pouco mais, vou deixar os outros falarem, mas sem dúvida a gente já está monetizando com marcas em diferentes setores, né? Bens de consumo, apostas esportivas, enfim, diferentes Legal. Empresas. Vamos chegar nos casos específicos. Queria te ouvir, Júlio, como é que, inclusive, no caso de vocês é um pouco diferente, porque o Terra é um portal de internet que tradicionalmente, né, vive de publicidade, mas é parte também do grupo Vivo, do grupo Telefônica, e vocês agora têm como responsabilidade cuidar desse guarda-chuva. Queria entender como é que funciona essa relação e como é que tem sido o desenvolvimento dessas parcerias. Bom, ótimo. Boa tarde, pessoal. Obrigado, Samuel, pelo convite. A gente trabalha dentro de uma unidade de negócio aqui, que é o Terra e Vivo Ads, que é a unidade de negócio que cuida de advertising dentro do Grupo Telefônica, né? O Grupo Telefônica começou a trabalhar com o mercado publicitário, usando dados, né? Com essa ideia de, pô, tem muita informação dentro de casa, como é que eu faço isso ter valor para o mercado publicitário? Isso nasceu dentro do Grupo Telefônica em 2016, mas, por sorte, a gente tinha uma outra empresa de advertising nativo, né, digital nativo de publicidade, que é um publisher, o Terra, dentro do grupo, e esses negócios se unificaram numa única operação em 2017, que foi quando eu entrei, né? Então, hoje, a gente trabalha usando todo o poder de inteligência do Data Lake da Vivo para clusterizar e entregar campanhas de publicidade para o mercado de maneira mais assertiva possível. Então, acho que como os nossos colegas aqui, a gente tem dois grandes poderes. Um é entender muito a nossa audiência, né? A audiência da rede, os hábitos de navegação, de localização, né? De mapa de calor, de interesses, de base mesmo. Então, entendemos onde mora, quanto de dados usa, se é heavy user de tecnologia, se não é, qual o tipo do aparelho, né? Esse tipo de informação tem muito valor para o mercado publicitário e a gente vem usando isso para enriquecer cada vez mais as entregas dos usuários. A gente não vende base de dados, né? Esse não é um negócio do Grupo Telefônico. Acho que dados aqui é a grande fortaleza da operação do Grupo Telefônica. A gente é uma unidade de negócios que desenvolve e produtiza pontos de contato com uma audiência dos nossos clientes Vivo, mas com um olhar de publicidade. Então, no final do dia, o que eu entrego para o mercado é a capacidade de alcance e muita inteligência de dados para clusterizar e chegar na pessoa certa no momento certo, né? Então, o Léo falou de geolocalização. Aliás, a gente desenvolveu o mercado mobile marketing aqui meio que junto no mercado, né? Então, o brasileiro, a gente saiu junto para o mercado, a gente tem muita troca de como conversar com as audiências, que tipo de produto o mercado precisa. Então, a gente aqui é mais parceiro do mercado, porque a gente não concorre por base, né? Somos bases separadas. A gente é grande parceiro tentando desenvolver o mercado, né, com esse olhar de mobile marketing, que por mais que pareça óbvio, o mercado brasileiro não tem tanta ainda legitimidade. Aliás, a gente tem muita legitimidade, mas não tem tanta busca por esse tipo de estratégia focada no mobile marketing, né? A gente bate muito na tecla, mas os clientes estão ali ainda querendo alcance, performance pura, numa busca ali de resultado a curto prazo, e a gente, com tanta inteligência, acabam vindo aqui e a gente tem muito mais para entregar, né? Então, nós surfamos a onda de ter muita informação dentro de casa, mas sempre com opt-in, consentimento e anonimizado para garantir a segurança do negócio maior, que é da Vivo. Interessante esse ponto que você colocou, de que talvez o mercado ainda não esteja explorando ou buscando esse potencial do mercado mobile. A gente vai explorar isso daqui a pouquinho, até um ponto que eu vou querer conversar com o Márcio sobre isso, com o Márcio Jorge sobre isso, mas só para esclarecer, vocês não fazem só a comercialização em cima do portal Terra. Isso, assim, a base de dados é para comercialização não. De vários outros inventários. O portal Terra é um deles, né? A gente criou uma série de produtos, né, pontos de contato que estão nativos na base da Vivo, né? Por isso que a gente tem esse produto Vivo Ads. Hoje, nosso guarda-chuva de advertising é o Terra, que tem o publisher, produtor de conteúdo, noticioso, né, cobertura das eleições, Copa do Mundo, Marrocos, Espanha, que está rolando. Isso a gente faz, esse é o core do negócio ali.
com a entrega de mídia tradicional, que o Marcelo aqui surfa muito, que é a mídia programática, projetos especiais, né? Então a gente faz eventos físicos. E tem o lado da inteligência de dados, que é inclusive o novo posicionamento Terra Media Tech, que é essa internalização do uso dos dados que a Telefônica me permite usar para os fins de publicidade. Então hoje o nosso desafio de negócio é unificar essas informações, né? Eu tenho muita informação do lado Terra, mais hábitos de navegação baseadas em cookies, e aqui do lado eu tenho muito first party data que o nosso desafio é cruzar cada vez mais para conseguir falar com o mesmo usuário dos dois lados do negócio. Legal. Carlos, queria ouvir um pouco a Claro, porque vocês também têm uma situação diferente. É legal que apesar de serem quatro operadores de telecomunicações, são perfis bastante diferentes, né? A Vivo tem o Terra como já um portal consolidado, a TIM é uma empresa móvel pura, tem também a Fibra agora, tá? Mas assim, ela é fortemente uma empresa móvel. E a Claro, ela tem canais, ela é o maior operador de TV por assinatura do Brasil, tem a possibilidade de distribuição de conteúdos também pelos canais pagos, né? E fora toda a parte móvel. Então, como é que vocês estão aproveitando esse potencial que a Claro tem e o que tem sido feito efetivamente na parte de comercialização de publicidade? Boa tarde a todos. Boa tarde, Samuel. Obrigado pelo convite. Eu aqui na Claro sou responsável pela área de novos negócios e a missão da área de negócios, de novos negócios, é literalmente aproveitar as sinergias e a estrutura e infraestrutura da companhia e gerar receitas fora do core business. Então, consequentemente, publicidade e monetização de dados está dentro desses desafios, né, de nós conseguirmos entregar uma proposta de valor diferente do mercado. E não muito diferente do que o Léo e o Júlio falaram aí, tenho certeza que o próprio Taka vai comentar, nós, para começar a ter um diferencial em publicidade, nós tínhamos o desafio aqui na Claro de organizar os dados de forma que a gente conseguisse, de um jeitão eficiente, né, agrupar as diversas características e personalidades e comportamentos dos nossos consumidores, tanto para utilizar, num primeiro momento, internamente, para ser mais assertivo, né, e vender os nossos produtos do core business, quanto, né, fazendo direito e fazendo bem feito aqui para Claro dentro do resultado, obviamente, gerar cases para fazer para os anunciantes externos. E foi isso que nós fizemos. Nós estamos terminando 2022 com a construção de uma CDP, né, que é uma plataforma da Salesforce, que é Customer Data Platform, que é justamente essa, que dá justamente essa visão 360 graus dos nossos clientes em todos os nossos canais e com uma capacidade de hiperpersonalização muito grande. Porque nós também não temos nenhuma dúvida que o grande diferencial nosso aqui, né, das operadoras, não é concorrer no broadcast, é literalmente entregar uma publicidade muito mais assertiva e muito mais adequada às necessidades dos anunciantes. Então, esse foi o nosso desafio. Obviamente, nós estamos falando de omnichannel e, obviamente, estamos falando de muita inteligência nesses dados, né? Muito cruzamento, muita possibilidade de entender todo esse comportamento para, efetivamente, acertar o alvo o máximo possível. Você diria, então, que nesse momento vocês ainda estão fazendo essa estruturação para poder ter essa visibilidade maior, ou isso já existe hoje? O que vocês estão fazendo é uma implementação de um sistema novo que vai dar um potencial maior de exploração Já existe, né? Nós já estamos com esse produto do Claro Ads e do Data Insights, que é a nossa parte de monetização de dados, já no ar, né? Em termos de... Claro, Edson, nós temos vários produtos que daqui a pouco a gente pode comentar também contigo. E na parte de monetização de dados, idem. O que acaba sendo o desafio aqui é como é que eu ganho escala com isso, né? E nós temos duas visões nesse aspecto que eu acho que a gente vai explorar aqui nesse painel. Uma é, obviamente, o tema de casa, é nós estarmos bem organizados, tanto a nível de canais quanto de organização dos dados. E dois, né, nós efetivamente estarmos mais integrados com as outras operadoras para termos muito mais diferenciais em relação ao mercado, visto que atenderíamos 100% dos nossos consumidores. Perfeito.
Agora, Rogério, chegamos em você nessa rodada com as operadoras, antes da gente ir para o Márcio. Oi tem passado por um processo de mudança, de reestruturação, público, não tem mistério nenhum. No final das contas, hoje vocês têm o caso, talvez único no mercado, de serem uma operadora com foco nos serviços fixos, né? Nesse momento, a Oi é uma operadora fixa. Não tem uma infraestrutura própria, né? É uma infraestrutura terceirizada, e estão com um reposicionamento de atuação buscando serviços digitais. Imagino, né, na minha cabeça, que serviços digitais e conteúdos tenha tudo a ver, só que vocês estão nesse processo de transformação. No final das contas, hoje, como é que vocês estão posicionados nessa questão, nesse tema que a gente está discutindo aqui? Opa. Boa tarde a todos, obrigado, Samuca, pelo convite. Realmente, acho que você colocou bem, que a gente é um bicho bastante diferente dos outros três, né? Quem está acompanhando o setor aí, viu? A gente está no processo final de transferência, não só da operação, mas da base de cliente móvel da Oi para os nossos três colegas aqui, né? E apesar da gente não se falar há algum tempo, a interação com o trio tem sido bastante intensa nesse processo, tá? E até em função disso, no nosso processo de transformação, e aí já faço um pequeno ajuste na tua fala, a gente tem encarado esse tema da publicidade sobre telecom de uma forma um pouco diferente, tá? Então, só para fazer um ajuste, mais do que uma operadora fixa, a gente tá se vendo cada vez menos como operadora e cada vez mais um prestador de serviço, né? Um serviço digital, e que a conectividade faz parte do portfólio, e aí, naturalmente, o conhecimento do cliente vai ser fundamental para absolutamente qualquer coisa que se queira vender, né? Então, talvez tenham tido dois grandes drivers para a gente tomar uma decisão de seguir num caminho um pouco diferente. Talvez o principal é o próprio processo de venda da nossa operação móvel, né? A gente sabe que muito da publicidade hoje é vendida para o indivíduo, né? Então você busca o indivíduo e naturalmente aquilo que está no seu bolso, o celular, pelo menos a demanda que a gente vê nesse momento está em torno do indivíduo. Com a venda da operação móvel, a gente precisaria naturalmente se reposicionar, e o nosso posicionamento está em torno da casa, né? Então, como especialista da casa, especialista do pequeno negócio, do negócio, cada vez mais, tudo aquilo que hoje está se falando de informação do cliente, hábito, insights, um pouco o que o Léo falou, né? A gente tem construído a nossa base de dados em torno de tudo aquilo que está dentro da residência, que muitas vezes é um conjunto de pessoas, né? E algumas outras vezes é um cliente mesmo, né? A casa tem a sua necessidade de segurança, necessidade de automação, necessidade de conectividade avançada e assim por diante. E o segundo fator, Samu, que a gente vem falando de MMA, acho que foi lançado mais de 10 anos atrás, né? Mobile Market Association. A gente vem falando de publicidade em telecom há muito tempo. E não tenho dúvida alguma que existe um potencial gigantesco, né? Tem demanda para isso, né? Talvez, e as telecoms estão muito bem posicionadas do ponto de vista de ativos para desfrutar esse potencial, mas por outro lado tem alguns desafios, né? Talvez o primeiro desafio foi aquilo que a gente resolveu em telecom, mas resolveu menos na publicidade, que é o tema de interconexão, interoperabilidade, né? Hoje, quando a gente lançou interconexão, interoperabilidade, ou mesmo o GSM, quando se criou, roaming foi o que fez funcionar bem em telecomunicações, padronização, né? E a gente entende que, do ponto de vista de anunciante, a demanda, além de conhecer os clientes, seria ter formatos padronizados e a facilidade de compra, não de uma operadora, né, mas de todas as operadoras. E aí, infelizmente, aí os OTTs têm conseguido ganhar de nós, como setor, no oferecer segmentações de serviço e localização que são independentes das operadoras. Então, a gente viu que talvez esse desafio, inclusive na nossa janela temporal, não faria sentido a gente botar energia em persegui-lo, até porque a gente está nesse processo de transformação, tá? Então, muito do que a gente tem feito é usar e olhar os dados para consumo próprio, né? Então, primeiramente, como eu consigo falar com a minha base, falar com os prospects para aumentar a receita, vender mais e fazer a minha publicidade interna.
Ou seja, né, assim, a consciência de que as informações são essenciais para a oferta desses novos serviços digitais e que potencialmente podem levar também à publicidade já existe, mas a gente ainda está num passo que, voltando aí nesses 10 anos que você falou da MMA, né, a gente acompanhou isso muito pelo evento que a gente organizava na ocasião, o Tela Viva Móvel, que hoje continua sendo organizado pelo Mobile Time, parceiro nosso aqui nesse evento. Parece que as coisas não evoluíram tanto quanto se imaginava que poderiam evoluir. Aí, Márcio, eu chego em você, né? Existe um certo sentimento de frustração de por que que esse potencial todo, que não é pequeno, né? São 300 e tantos milhões de contratos de telecomunicações que a gente tem, a quantidade de usuários é gigantesca e o conhecimento que se tem deles, inegavelmente, é imenso. Existe uma certa frustração de por que que isso ainda não virou um produto, competitivo com o que tem as Big Techs ou até do que tem as empresas de mídia? Bom, boa tarde a todos. Obrigado, Samuel, pelo convite. Eu não sei se frustração é a palavra correta para se colocar, porque é um mercado também com as suas complexidades, né? A gente que está do lado de cá, realizando a compra de mídia, a compra de audiência, óbvio que a gente enxerga todo esse potencial que foi colocado, esse volume de audiência que as operadoras têm nas suas bases, nas suas CDPs que estão sendo criadas, como o Carlos bem disse, dentro das plataformas, os publishers, como é o caso do Júlio, no Terra. Então, assim, existe um potencial gigantesco, existe uma segmentação de dados profunda, existe muita tecnologia, muito dado que pode ser trabalhado de uma maneira muito rica para as marcas. Eu não sei se é frustração, eu acho que talvez seja um momento que ainda de se encontrar o caminho. O caminho talvez mais ajustado, mais adequado. A gente está com uma lei de proteção de dados também bastante aí que surgiu no mundo e está sendo discutido aqui no Brasil também já há bastante tempo. E pegou esse processo no meio, né? Assim, a LGPD ela surgiu quando os modelos já estavam sendo desenvolvidos, né? De utilização, de monetização dos dados. Exatamente. Então, quando a gente olha para o lado da compra programática, por exemplo, se a gente for colocar especificamente esse tipo de compra, ela é baseada em dois pilares. Ela é baseada no pilar dos dados, né? Das audiências disponíveis para compra, versus o inventário de publishers. Então, de repente, isso foi um divisor de águas na publicidade. A gente passou a fazer uma compra self-service, onde as agências, através das plataformas, iam lá, compravam espaços de mídias e compravam os dados que estavam lá na prateleira. E isso se mostrou uma coisa super promissora. De repente entra uma nova modelo de privacidade que coloca tudo isso em jogo, né? Então eu não acho que é frustração. Eu acho que é talvez até mais uma ansiedade para entender como é que esse mercado se compõe agora, como é que não existe dúvida de que essas marcas que estão aqui nessa live juntas são um poder, tem um poder imenso dentro da publicidade, dentro da cobertura de consumidores, dentro de análise de dados. Nós aqui do lado de agências ficamos mais curiosos e também à disposição todas as vezes que somos procurados para conversar, para falar, para encontrar realmente qual é o caminho mais adequado para colocar todo esse poder aí na sua potência máxima, né? E onde é que você sente que hoje está o principal entrave? O Rogério colocou essa questão do compartilhamento, não, mas da integração, né, dessas bases, que eu não sei se acontece no mundo digital, eu não sei se as bases, os inventários e as ofertas do Google conversam com as ofertas do Facebook, por exemplo. Você me traga uma luz aí sobre esse assunto, se eles já cuidaram dessa lição de casa, ou se está num ponto que o Carlos colocou, que é assim, você conseguir ter sistemas que deem uma visão mais ampla, porque o inventário não é tão simples, né, quanto, né, um banner numa página. Você tem coisas muito mais complexas que você pode oferecer. Onde é que estão os entraves aí do teu ponto de vista? Então, tem um ponto importante aí, que assim, os inventários, por exemplo, que o Google disponibiliza, sim, eles se misturam com outros inventários, porque não, o Google não possui, ele não é dono de inventário nenhum, né? O Google, ele como tecnologia, Sim, ele agrega os
os inventários das SSPs, né, enfim, das bases, das plataformas que vendem inventário de mídia. Diferente das redes sociais, diferente do Meta, diferente das outras redes sociais, que são os Walled Gardens, né, que são, eles têm inventários próprios, então não se misturam. Mas quando a gente fala de um inventário como das operadoras, talvez seja um pouco mais parecido com o do Google, eu acho que o entrave talvez esteja um pouco, eu vou falar da minha opinião, tá? Assim, um pouco é uma coisa cultural, talvez de anunciantes e próprias agências, de enxergarem as operadoras como não publishers, né? Como, ok, então aonde que eu vou ter a minha marca exposta? Eu vou ter minha marca exposta dentro daquele ambiente dos usuários, que é onde o usuário acessa informações da conta dele, enfim, é o portal de acesso de cada operadora. Então, talvez existe até eu acho que eu não tenho medo de dizer essa palavra, existe até um preconceito, eu acho que disso, não é um publisher, não é um portal, não é de notícias, né? Então, talvez não haja o conteúdo que gere um engajamento. Eu acho isso, eu não concordo com essa visão. Eu acho que essa capacidade de audiência que existe dentro das plataformas, das operadoras, deveria, ao contrário, ser algo que chamasse mais a atenção do mercado anunciante. E tem um outro ponto para falar de, não do travamento, mas talvez do destravamento disso, e só para usar o exemplo do Google, como você colocou, Samuel, trata-se de um inventário completamente verificado de todas as operadoras. Essas pessoas existem, né? Então, quando a gente olha para empresas de verificação globais, eu não estou inventando essa informação, esse é um dado, quando eu pego todo o tráfego que é originário do Google, por exemplo, 20% disso é tido como robô, é tido como um tráfego não humano. Então, para mim, é mais um ponto a favor deste tipo de audiência, deste tipo de inventário das operadoras, que é essa garantia de verificação dessa audiência. Então, assim, eu de novo, eu acho que é uma questão de encontrarmos o caminho, de educarmos o mercado para que olhe para as operadoras como realmente fontes de um potencial gigantesco, de uma audiência extremamente qualificada e com inventário qualificado para compra pelas agências e pelos anunciantes. Importante esse ponto que você colocou, né? Não só que os dados são confiáveis, porque você tem clientes do outro lado que estão utilizando a rede, então você sabe que eles efetivamente existem, né? Como são dados qualificados com alguns comportamentos que, claro, você também tem isso no ambiente digital. Você consegue saber geolocalização, você consegue saber deslocamento, você consegue perfis geográficos e demográficos bem, bem precisos. Mas no caso das empresas de telecomunicações, são informações que estão chegando praticamente em tempo real, você sabe onde a pessoa está naquele momento, né, especificamente, o celular dela está com ela o tempo todo. E aí, Carlos, eu volto a pergunta para vocês que estão nesse processo de preparação, né, do sistema para poder agregar essa visão omnichannel, como você colocou, né, qual é o nível de adensamento e capilaridade dessas informações que vocês pensam em poder oferecer para o mercado? Até onde que vocês vão? Bom, Samuca, na realidade, nós temos que ter o cuidado para a gente se diferenciar, né? Se a gente reconhecer, e o Márcio aqui foi muito feliz quando ele disse, pô, tem um pouco de preconceito, porque nós somos novos entrantes, né? Os anunciantes ainda não nos enxergam como uma possibilidade aí de investir como mídia. E nós temos que ser seletivos, porque também a infinidade de dados que a gente tem aqui é muito grande. Se nós não soubermos fazer um filtro, a gente mesmo internamente acaba se perdendo. O que a gente acredita é também não inventar muito a roda, é ver o que nós temos de diferente, né? De informações que poucas empresas podem ter, né? Que são coisas muito mais personalizadas nossas, e aí sim criar os nossos clusters específicos e podendo agregar valor aos nossos anunciantes. Eu acho que esse primeiro é obviamente o primeiro desafio. Logo em seguida, é como é que eu escalo isso, né? Porque tu acompanha muito a nossa indústria, tu sabe que qualquer coisa que para fazer sentido no médio e longo prazo para uma indústria como a nossa, tem que ter escala e tem que ter muito volume para ter a importância que ela merece, né? Nós nunca vamos ter nessas áreas de monetização de dados e publicidade uma concorrência com o core,
Porém, né, para a gente entender que isso aqui pode ajudar no crescimento da companhia como um todo, a gente tem que ter a capacidade aí de enxergar essa escala daqui para frente. Então, eu vejo que a indústria está se preparando, as iniciativas são muito parecidas, obviamente cada player no seu tempo. É uma questão cultural também, porque, obviamente, alguns anos atrás a gente vinha com outros tipos de crescimento na indústria e dando menos atenção para as oportunidades fora do core. Né? Hoje, a indústria está muito mais interessada e querendo capturar essas oportunidades fora do core, até porque ela não concorre, até porque nós aproveitando todas as sinergias existentes. Né? O Júlio, o Márcio mencionou um negócio também na fala dele que eu achei bem interessante, que ele falou que existe um preconceito no mercado, muitas vezes decorrente do fato de que as empresas de telecomunicações não são publishers, não são empresas de conteúdo. É, no caso de vocês é um pouco diferente, vocês são publishers, né? Sim, a Terra é um publisher e tem uma característica de pertencer a um grupo de telecomunicações e está incorporando as informações. Então vocês juntam um pouco dos dois mundos, o mundo do publisher e o mundo de uma empresa altamente produtora de dados, vamos dizer assim, vamos qualificar dessa maneira. Como é que vocês veem esse posicionamento de vocês, né? E como que isso pode se reverter numa proposta positiva para o mercado? Eu acho que, inclusive, eu queria complementar porque o Márcio falou, eu acho que é meia culpa também nossas aqui das operadoras, porque a gente demorou em se posicionar como uma outra... Assim, a gente foi... Eu não sei exatamente onde que a gente não conseguiu contar essa história direito quando a gente começou a trabalhar dados para publicidade. Mas o fato é que a gente gerou muita confusão, né? O Léo, até assim, por exemplo, quando eu ia como Vivo Ads na agência que atendi TIM, os caras falaram, opa, mas eu não posso olhar você. Só, cara, não, mas eu não... Não é a TIM, não é a Vivo, é uma oferta de mais um canal de publicidade que você pode usar para qualquer cliente da agência aqui. Então, a gente teve esses entraves do mercado entender que era uma operadora trabalhando como um canal de publicidade, e a gente teve essa dificuldade para o mercado, acho que a gente está tirando isso agora. Para você ter uma ideia, a Vivo Ads era o guarda-chuva no começo da operação, Terra era uma entrega da Vivo Ads, e a gente entendeu isso que o Márcio falou, a duras penas aqui, sofrendo alguns anos da operação, de que a gente precisava inverter, mas na nossa cabeça de telecom, a Vivo era uma marca que abriria portas, e, na verdade, a gente descobriu que o Terra, para o mercado publicitário, abre mais. Então, a gente inverteu a lógica de como a gente se posiciona no mercado e colocou a Vivo Ads dentro de uma oferta de dados integrados dentro de um guarda-chuva maior, que é o Terra. E aí a gente conseguiu ter mais capilaridade de mercado como solução de mídia. E aí eu falo bastante para o meu time aqui, e tenho certeza que meus colegas aqui do mercado também sofrem disso. A gente tem tanta informação, o Carlos falou, é tanto dado dentro de casa, que a gente é aquele restaurante com muita opção. Você não sabe o que escolher. Então, quando a gente fala para o mercado assim, cara, dá para fazer tudo. O mercado tem dificuldade, mas é tudo o quê? Peraí, calma. E aí a gente se perde em tanta coisa que a gente tem de bom dentro de casa. Então, a gente passou algum tempo, né, e a padronização dos formatos que o Gero falou é super importante para o mercado de mobile, né, que vem das telecom. A gente precisa ter os mesmos formatos. A gente precisa estar no plano, na colcha de criações que as agências têm, né? Então, a gente padronizar os formatos é o começo de uma história de ganhar mercado como mobile marketing, né? Então, hoje a gente tem que saber como produtizar. Então, nem sempre os dados que a empresa Vivo usa, né, para os seus próprios produtos ou as suas inteligências de cruzamento vão funcionar para o mercado publicitário. Então, a gente teve que fazer diversos outros cruzamentos, mas mastigar isso em ofertas que o mercado entenda mais facilmente. Porque se eu chego e falo, cara, eu tenho todos os dados que você precisar, assim, ó, o que tiver LGPD, opt-in, consentimento, você pode usar. O cara fala, ferrou, nem começa a pensar, né? Então, é muita oferta, é muita informação, e a gente precisa saber produtizar isso numa oferta mais fácil, mais rápida de ganhar mercado, né? E passa por esse aceite, inclusive, de que a gente precisa abraçar a gente mesmo, o negócio, como uma oferta de mídia, né? Como um canal de mídia. Aí, Leonardo, volto para você e pergunto, como é que vocês, com esse problema que o Júlio colocou, como é que vocês se relacionam com os anunciantes e com as agências, né?
Porque justamente essa é a dificuldade. Tem tanto potencial e tanta coisa para oferecer que muitas vezes o cara nem sabe que ele precisa e o que, que ele precisa. Então, vocês têm que conseguir, de alguma maneira, empacotar isso num produto interessante para eles. Como é que tem sido para vocês essa experiência de relacionamento? E aí fala um pouquinho dos casos concretos aí que vocês já têm hoje rodando. Legal. Acho que tanto o Rogério, o Júlio e o Márcio passaram um pouco por isso. Um grande desafio que a gente passou, na verdade, ainda passa bastante, acho que é um pouco desse education do mercado, né? O Márcio falou, não é óbvio pensar, apesar da gente ter, juntando as operadoras, a gente tem audiência do Brasil inteiro, uma audiência maior que o Facebook e Google, mas não é óbvio pensar numa operadora como um canal de entrega de comunicação, né? E quando a gente fala isso, tem um pouco, né, do nosso dever de casa, que eu acho que o Rogério falou também, de equalizar a nossa oferta, né, de ter uma oferta combinada, mas enfim, é combinada no sentido de ser única, de ter um único modelo de entrega, e tem um desafio grande também da gente chegar nessas agências com um produto que a gente tem uma capacidade melhor de entrega do que outros inventários, né? Talvez não seja o caso das operadoras de entregar awareness, né? Porque isso ainda é muito uma mídia muito comprada na televisão, eventualmente um pouco no YouTube da vida, né, quando tem um conteúdo. Mas eu acho que a gente tem feito muitos casos de sucesso aqui, e a gente achou alguns sweet spots, né, são basicamente tem dois modelos que a gente acertou a mão nos últimos tempos. E como é que a gente percebeu isso? Porque a gente tem tido resultados e compras recorrentes de grandes marcas por mais de 12 meses, então efetivamente a gente tem sido bem sucedido. Um deles tem bastante sinergia com o mundo de dados, que a gente aqui internamente chama de PII, que é Personal Identifiable Information, que são as informações de lead, né? O Carlos falou do CDP da Claro, mas a verdade é que as operadoras de telecomunicações fazem CRM há 24 anos, então a gente tem relacionamento com a base, né, desde pós-privatização. Mas se você pensar em empresas de bens de consumo massivas, um grande desafio para essas empresas hoje e para o mundo que daqui a pouco os cookies vão acabar, como é que elas vão ter um relacionamento D2C, né? Direct to Consumer. Né? Muitas dessas empresas estão apostando, investindo na criação desses CDPs, e a gente é um ótimo canal para isso, né? Porque é um canal sem muita fricção. A gente tem um relacionamento contínuo com o usuário e a gente pode dar um incentivo para o usuário engajar naquela comunicação, tá? Diferente, por exemplo, na televisão, né? A televisão também tenta atrair o cliente para o mundo digital, mas a experiência do QR Code não é uma experiência muito sem fricção, é uma experiência muito, não é muito fluida. Então, nesse sentido, a gente achou isso como modelo de negócios e a gente tem conversado com grandes marcas. E as marcas estão partindo para um cenário desse, para desintermediar um pouco, hoje em dia, algumas plataformas que elas estão dependentes. E o segundo business que tem funcionado muito, que a gente também tem tido bons resultados, são business de engajamento que precisam de engajamento contínuo. O que eu quero dizer com engajamento de contínuo? São empresas que não, tipicamente não têm uma relação direta com o usuário porque precisa de um engajamento via portal, e a gente consegue, com nossos canais de comunicação, levar uma audiência muito grande. Né? E mais recentemente, um setor que tem investido muito nesse tipo de engajamento diário é o setor de aposta esportiva, né? Porque precisa, ainda mais agora com a Copa do Mundo, precisa levar audiência todo dia. Né? Ele tenta construir um relacionamento direto, mas não é tão fácil. Então, esses dois modelos, né, de PII e engajamento diário, acho que é um pouco do sweet spot que a gente achou aqui. Muito mais do que talvez fazer um awareness e fazer uma publicidade de 30 segundos para uma empresa automotiva. Então, concretamente é o que a gente tem funcionado e a gente vê boas perspectivas com o fim dos cookies. Você está no mudo, Samuel. Não, eu sei. A gente sempre paga esse mico em algum momento aqui dos eventos digitais. Eu silenciei aqui, esqueci de voltar. Rogério. Um ponto que eu acho que seria importante a gente refletir é como que uma empresa que tradicionalmente é uma empresa de telecomunicações, mesmo que seja uma empresa num processo de migração para ser uma provedora de serviços digitais, como é o caso da Oi,
se prepara para ter esse tipo de preocupação, esse tipo de abordagem, pensar produtos com esse DNA digital nativo, e nesse caso especificamente, quando a gente está falando de negociar dados, né, todas as proteções que tem que ter, você tem questões legais, você tem questões de segurança. É simples para uma empresa de telecomunicações tradicionais fazer essa migração para um modelo de dados? Samuca, depende do tipo de dados que a gente está falando, né? Aqueles dados mais próximos da publicidade, provavelmente Telecom sofre um escrutínio muito maior do que qualquer outra plataforma de mídia. Então, naturalmente, além das barreiras internas, você tem um rigor, e tem que ser rigoroso mesmo, afinal de contas, a gente está transportando comunicação dos usuários, faz com que você imaginar que você vai monetizar os dados vendendo dados, naturalmente tem pouco valor ali ou tem uma dificuldade muito grande de executar. Tá? Por outro lado, você vender um pouco mais de conhecimento, e aí acho que basta ver o trabalho feito pelas operadoras durante a Covid para ver densidade de pessoas agrupadas numa determinada área. Ali a gente não estava vendendo dados, estava vendendo informação, né, para poder ajudar a controlar a contaminação. Então, e aí está fora do âmbito de publicidade, mas muito relacionado a realmente um conhecimento que talvez as operadoras consigam fazer melhor do que qualquer um. Então, sem dúvida alguma, tem um mercado para poder monetizar a informação das operadoras de forma absolutamente anonimizada, desde que já transformado em alguma forma de conhecimento. Aí, pegando o ponto do Léo, não vai ser algo abrangente, mas produtos definidos para nicho específico. Tem que achar ali os white spaces para trabalhar. Agora, por outro lado, talvez entender o que a gente tem como ativo nos facilite pensar em produtos, né? Você competir com uma mídia tradicional, uma televisão, um Google, um Facebook, exatamente no mesmo produto, talvez a gente esteja atrasado, não tenha a mesma escala e não tenha já o hábito das agências. Por outro lado, a gente tem que lembrar que, além de uma plataforma de mídia, nós somos um canal de interação, né? Então, tudo aquilo que você consegue traduzir em ações tem um valor muito grande. Então, você não só comunica, mas depois você tem um canal de retorno que você pode ativar, você pode provisionar e, no limite, para alguns casos, você pode até bilhetar, né? Temos também plataformas de bilhete. Então, quando num modelo de ecossistema aberto em que as telhas ou as empresas de serviço, a gente cada vez tá fazendo exercício de se pensar cada vez menos como tele, cada vez mais como plataforma, né? O que a gente tem para colocar na mesa, além dessa capacidade de comunicação com o cliente, é conectar um ecossistema para poder gerar negócio, né? Então, gerar ativação, gerar receita, né? A gente sabe que provavelmente a gente fez muito mal ali o antigo mercado do VAS, exatamente porque a gente exagerou ali no spamming, né? Agora, com os dados, a gente consegue começar a trabalhar com relevância, consegue trabalhar com coisas que realmente, a partir do conhecimento do cliente, são importantes para eles. E aí sim, você transforma spam, você sai do mundo do spamming para o mundo de relevância, para o mundo de conversão, para o mundo de monetização. O Márcio, esse ponto que o Rogério colocou, acho que é super importante, que foram os erros do passado, né? Que quando começou a se explorar o mercado de SMS como uma possibilidade de relacionamento de publicidade, até o próprio WhatsApp continua sendo assim, né? Isso queimou um pouco o filme desses canais digitais. Na tua visão como agência, é possível recuperar esse dano de imagem, trazer uma nova mensagem que seja positiva e que seja estimulante para os anunciantes, considerando esse passado não muito distante que a gente tem aí? Eu acho que sim, Samuel. Eu acho que sim, tem uma... Essa visão, talvez, esse termo que você usa, essa visão queimada, assim, ela não, talvez não tenha sido direcionada para as operadoras especificamente, mas sim para o mercado digital como um todo, né?
o spamming, ele era algo que era uma maneira de que o mercado estava se entendendo ali, como que funciona, como é que eu ativo melhor, como é que eu gero mais performance. Então, era uma frequência média de exposição muito alta, então eu consigo mandar mensagens de SMS, de push, e-mail marketing para todo mundo. Foi usado dessa maneira, talvez com sem um limite ali, e isso era uma característica do mercado. Não acho que era uma imagem que ficou queimada das operadoras especificamente, acho que é de todo mundo. Como é que eu acho que reverte isso? Já está revertendo com o entendimento do mercado, né? O mercado digital está maduro hoje. Quando a gente fala do mercado digital há 8, 10 anos, ele era um mercado ainda que estava descobrindo essas possibilidades de tecnologia ainda. Como é que a gente se coloca? Hoje já é um mercado bem mais maduro, com investimentos competindo com televisão, por exemplo, quando a gente pega no investimento publicitário. Então, assim, é um mercado que está tomando formas não definitivas, porque ele muda sempre, mas muito mais maduras. E uma maneira que eu acho que se reverte isso, falando especificamente agora das operadoras, para o mercado anunciante, é que, no meu entendimento, é um mercado comercialmente muito simbiótico. Assim, todo mundo ganha. Quando for pegar um formato específico, muito usado de operadoras, que é o de rewards. Então, assim, se eu tenho um formato de rewards onde a operadora que é o que está disponibilizando o espaço ganha, a marca, o anunciante ganha porque está expondo lá, e o consumidor ganha porque está recebendo algo em retorno da interação dele ali, como, sei lá, um data rewards, por exemplo. Isso é muito benéfico, ao meu olhar, assim, é muito benéfico para o ecossistema da publicidade, do consumo de publicidade que vem do usuário, né? Então, eu acho que... Talvez seja uma coisa que as plataformas digitais ainda não têm muito como oferecer, né? Quer dizer, oferecem até de certa maneira, mas assim, elas não têm uma relação econômica direta com o consumidor na ponta final, né? Então, assim, não tem como você dar de volta um pacote de dados adicional, ou um desconto na fatura, ou alguma coisa desse tipo. É porque elas não vendem isso, né? Elas não têm isso. Então, assim, quando você pega uma rede social ou um portal, enfim, cada um. O portal tem para disponibilizar conteúdo. Uma rede social tem para disponibilizar interação entre as pessoas ali. Uma operadora tem um ativo muito importante, que é o dado. A capacidade de utilização do dado para dar em retorno para o consumidor. Então, eu acho que este, pelo menos teoricamente, é um mercado que todo mundo ganha. Então, não tem como deixar de ser visto como uma excelente oportunidade, né? Então, e isso leva, claro, que eu estou falando de um formato que para as operadoras é um formato básico, mas isso trabalhado da maneira como o Rogério falou, de geração de negócio, onde uma marca pode entrar, uma grande empresa pode entrar de uma maneira mais madura nessa relação e falar, ok, vamos sentar na mesa e como é que eu, como marca, como anunciante, consigo gerar mais valor para os consumidores que têm acesso à minha marca junto com a operadora, eu acho que é muito mais escalável, porque a operadora tem essa capacidade de oferecer algo de valor, que é o dado, ou, enfim, a acessibilidade das pessoas. Então, eu acho que existe, sim, uma capacidade muito grande de se reverter qualquer tipo de impressão que tenha ficado no passado aí. Eu queria voltar para o Rogério para te dar a oportunidade, Rogério, de fazer a sua despedida aqui do nosso painel. Eu sei que você está com um horário agora que é inegociável, tá? Para você sair. Você já tinha me avisado disso anteriormente. Então, queria só que você me dissesse o que a gente pode esperar da Oi dentro desse campo da economia da atenção. O que vocês estão planejando e que acreditam que vai ser um negócio aí para o futuro de vocês. Beleza. Um pouco como eu falei no início, muito do que a gente está focando inicialmente é para dentro, ou seja, extrair o máximo possível de informação, de dados, analisar comportamento no âmbito da casa, né? E obviamente ir evoluindo, como o Léo falou, a nossa relação com o cliente, opt-in, capacidade de falar com esses clientes inicialmente para uso interno, ou seja, para diferenciar a nossa oferta, tanto a residencial, a empresarial, mas já começando a propor novos negócios, e aí sim, com parcerias em camadas
superiores. A gente entende que uma vez construído esse tipo de audiência, esse tipo de capacidade, aí sim a gente está muito mais maduro para voltar para o mercado numa lógica de monetizar a capacidade de conversão, né? Mais do que capacidade de comunicação apenas, né? Perfeito, eu vou te dispensar agora e eu vou continuar aqui com o nosso painel já fazendo essa rodada de despedida, mas aí com perguntas específicas para cada um de vocês. Rogério, agradeço aqui a tua participação, a tua presença aqui no nosso evento. Até a próxima, então, até o próximo 5x5 ou outros eventos aí que a gente vem organizar antes dele. Então, obrigado. Obrigado. Obrigado a todos, um abraço a todos, bom evento. Tchau, gente. Tchau, até mais. Vamos lá, vamos seguir então nessa mesma toada, já a gente fazendo aqui desse painel, Carlos, eu coloco uma pergunta para você e já te abro a oportunidade para fazer essa visão de futuro, de onde que vocês veem, é claro, dentro do ambiente aí da publicidade. Mas a pergunta que eu te coloco de maneira concreta é, a gente está vendo dentro do ecossistema digital os outros atores, como, por exemplo, os parceiros de conteúdo que vocês têm, seja na TV por assinatura, seja na distribuição de conteúdos aí por streaming, né, que vocês têm em cima do Claro Box, ou Claro TV Mais agora, também à disposição de começar a explorar esse mercado de publicidade programática, publicidade digital. Como é que você vê o compartilhamento de informação entre vocês? Por exemplo, daqui a pouco o Netflix começa a vender o pacote deles com publicidade, né? Justo, faz parte aí da estratégia deles. Mas para vocês é importante também poder compartilhar essas informações e não só a receita daquela assinatura. Como vocês já compartilham, por exemplo, os dados de audiência dos canais de TV por assinatura que vocês têm ali nativamente, vocês conseguem saber o que está sendo assistido, o que não está sendo assistido. Como é que tem sido o compartilhamento de dados com esses parceiros de conteúdo que vocês têm nas diferentes plataformas? Boa, Samuca. O importante aqui é que, no fundo, o mercado hoje está vivendo, está desmistificando a questão que incluir publicidade dentro dos conteúdos era ruim para o consumidor final, né? E, efetivamente, nós desmistificando isso, tu abre um espaço muito grande para aproveitar outros tipos de formas de monetização. Né? Então, isso lá atrás, no próprio YouTube, quando era freemium, né? E tu via publicidade e não pagava nada, o consumidor começou a se acostumar, pô, eu acho que vale a pena não pagar nada e assistir publicidade. E isso, há pouco tempo atrás, aqui na Claro, era meio que um pecado mortal, né? Porque achavam que, pô, se eu botar publicidade, o meu consumidor vai achar ruim. O que nós estamos vendo agora é que é inevitável, tá certo? O cliente que não quiser ver publicidade, ele vai pagar um pouco mais caro. O que quiser ver publicidade e pagar mais barato, ele vai aceitar também. E é assim que nós estamos vislumbrando o mercado daqui para frente, né? E mesmo no Claro TV+, que é streaming, né? Nós também temos produtos que a gente ofereça de um jeito que seja mais barato para o consumidor final, sendo monetizado pela outra parte, pelo anunciante. Eu acho que isso acaba sendo, é um pouco do que o Márcio falou, nós, aqui na Claro, nós temos, e as operadoras como um todo, tem a capacidade de ter um formato onde os três ganham, inclusive o consumidor final. Né? Então, ele deu o exemplo dos dados, né? Nós temos a capacidade de dar giga, então nós temos hoje um aplicativo que é o Prisão Free, que é literalmente de graça, né? Então ele ganha giga, o que ele quiser, desde que ele assista a publicidade, né? Então é bom para o anunciante, é bom para o consumidor final e é bom para a Claro. E assim nós vamos para o mundo de televisão também, onde é possível fazer isso, acordos, né, com os donos de conteúdo, para também escalar e conseguir baratear o preço e ganhar no volume. Então eu acho que essa desmistificação do modelo, né, ou essa quebra do modelo, né? Já que nós estamos sendo super provocados e desafiados, eu acho que pode vir a ser um bom caminho. E para o futuro, o que a gente imagina nesse mundo de dados, para fechar aqui a minha participação, a gente acha que efetivamente nós temos capacidade de, depois de estar construída essa plataforma de dados totalmente organizada, nós criarmos ambientes internos onde efetivamente as empresas vão poder entrar dentro dos nossos ambientes, cruzar com os dados específicos que eles têm e sair com o que eles acham que é a solução para a dor deles, né? Nós não temos uma pretensão de nós
resolvermos as dores dos nossos clientes B2B, e sim eles terem a capacidade de, utilizando os nossos dados, achar soluções e respostas para as dores deles. Então, essa é a visão que a gente tem agora de médio e longo prazo. Então, dentro dessa visão, dar a visibilidade para as informações, dar essa opção dessa vitrine do que vocês têm a oferecer é fundamental aí dentro da estratégia de vocês, né? Fundamental. Perfeito. Leonardo, falando um pouquinho da TIM, eu também partindo aí para essa sua visão de futuro, onde é que vocês se veem dentro dessa oferta, mas imagino que agora com o 5G, com o desenvolvimento da banda larga, né, disseminada aí nas plataformas móveis, vocês expandindo também com fibra, com a estratégia que já está anunciada aí pela TIM, a oferta de conteúdos vai ser cada vez mais relevante dentro da estratégia da empresa. Eu acho que isso tá bem desenhado, até como forma de fidelização, como forma de diferenciação de produto. Como é que isso vai se casar agora com a plataforma de ads de vocês? E qual que é a tua visão de futuro? Onde é que vocês querem chegar? Sim. Então, a parte de conteúdo eu enxergo muito como um novo touchpoint com a nossa audiência. É claro que a gente não vai lançar um produto white label que vai ser um Instagram que as pessoas nativamente, organicamente vão entrar todo dia, ou um TikTok. Dificilmente a gente vai achar um produto que a gente consiga fazer nesse sentido. Então, as parcerias de conteúdo acho que se aproveitam um pouco e vão ser esses nichos, né? O Carlos falou do Prezão Free, a gente tem aqui um produto Team Fan também que é parecido, uma gamificação, muito baseada em games também. Então, a gente entende que a gente tem que criar diferentes produtos para diferentes segmentos da nossa audiência, né? E conteúdo tá entre eles, né? E apesar, né, você falou do caso do Netflix, né? A gente está falando do maior player de streaming do mundo e já está indo para o modelo de ads, porque o modelo de subscription based não está paying off o modelo deles. Para a gente, ao mesmo tempo, isso pode ser uma oportunidade, porque se o Netflix foi para esse mercado, existem diversos outros produtores de conteúdo que têm conteúdos interessantes, conteúdos próprios, que têm dificuldade de distribuição, né? E as operadoras, né? Acho que a estratégia aqui das operadoras é mais ou menos parecida, com essa inteligência de dados que a gente tem, essa camada de dados que a gente tem, entendendo o behavior do usuário, a gente conseguir monetizar esse inventário de conteúdo para produtores de conteúdo acaba sendo bom para eles e bom para a gente, né? Porque a gente gera um maior stickiness. E olhando para o futuro, eu entendo que a gente pode, certamente, o coração do modelo de advertising, de comunicação, são as informações que a gente tem, né? São as informações, como você falou, né? As operadoras têm relacionamento com o cliente 24/7. Hoje em dia, no Brasil, a gente ainda tem muito Wi-Fi Hunter, pessoas que efetivamente entram na loja, no ambiente de trabalho, no shopping center, e sempre vão procurar o Wi-Fi, porque ainda, apesar de não ser caro o serviço core das operadoras, se você for olhar, é barato no Brasil. Ficou uma imagem desde sempre de que o serviço de telecomunicações é caro, né? As pessoas pagam caro por conteúdo, mas não pagam caro por conectividade. Talvez, vamos ver se com 5G isso muda, mas a verdade é que a gente tem essa alavanca para oferecer para o cliente. Quando a gente oferece gigaback ou enfim, tem muito mais liquidez e muito mais valor do que, às vezes, muitos benefícios que outras indústrias dão. É um benefício concreto para o usuário. Então, acho que a gente combinando o que a gente pode oferecer para o cliente e para as marcas de engajamento, a inteligência de dados que a gente tem e os desafios que as marcas vão enfrentar com o fim de cookie, algumas restrições de privacidade, eu acho que talvez seja um momento de tempestade perfeita e acho que todo mundo está mais ou menos preparado aqui para capturar valor nesse cenário futuro. Tempestade no bom sentido, né? Tempestade no sentido de movimento. Movimentação, não de tragédia, né? Tá bom, perfeito. Não. Júlio, querendo te dar a palavra final, mas colocando uma última pergunta para você. Vocês, Terra, tem uma estratégia já anunciada de ser uma media tech, né? Por outro lado, faz parte de um grupo de telecomunicações.
Como é que vocês veem essa inserção da estratégia do Terra dentro da estratégia do grupo? E o que, que significa para vocês ser uma MediaTek a partir de agora? Qual que é a visão de longo prazo que vocês têm? Onde é que vocês querem chegar? Perfeito. Na verdade, acho que a gente abraçou o MediaTek tarde. É aquela coisa que talvez tivesse óbvio aqui acontecendo e a gente ainda não tinha traduzido isso num posicionamento, né? Mas o Terra nasceu lá atrás com conectividade, né? Com acesso à internet, com o e-mail Terra. Isso existe até hoje, é uma linha de negócio importantíssima aqui de serviços digitais. E a publicidade foi se desenvolvendo pela quantidade de acesso. Então, quando você junta a Vivo, no final do dia a gente tem uma capacidade de conversar com muita gente todo dia em qualquer uma das duas frentes, né? Então, MediaTek nada mais é do que a nossa... É assumir que a gente tem uma camada de inteligência de dados em qualquer estágio das campanhas, né? Então, hoje eu tenho parceiros, clientes de publicidade que não colocam nenhum banner no ar. Eles contratam a gente pela inteligência de dados para, por exemplo, tirar insights de melhor lugar para fazer uma campanha de trade. Então, a gente tem muito mais a ofertar do que só a exposição final da mídia com essa camada de dados que a gente coloca e consegue aportar, né? Então, quando junta-se Terra com o grupo Telefônica, com a Vivo, a gente ganha uma potência de dados enorme, né? E a gente, com olhar de futuro, acho que só para me despedir aqui, de publicidade, advertising, a gente como veículo de comunicação é uma estratégia da empresa como um todo, que já foi abraçada, a gente está se desenvolvendo, e a gente criou uma unidade de negócio que hoje é o Terra com um grande propósito de mercado, né? Então, as nossas editorias têm um propósito claro, a gente fala de assuntos claros, isso se desenrola nas nossas estratégias comerciais. Então, o nosso desafio aqui vai ser sempre a inovação. Por exemplo, o que 5G se traduz em formatos de publicidade para a gente, né? Que a gente vai entregar de oferta diferente para os nossos clientes. O metaverso, é no game, né? Então, como é que a gente inova? É TV conectada, não é? Então, a gente precisa estar à frente aqui como telecom, porque a gente dá acesso à conectividade, a gente conversa com uma base, a gente tem canal de oferta final, a gente precisa estar à frente desse negócio e levar para o mercado com coerência, todos nós juntos aqui, para crescer mais. Então, acho que para a gente aqui é um grande desenvolvimento de inovações que a publicidade permite dentro do grupo Telefônica. Legal, obrigado. Márcio, então, para a gente encerrar contigo, você ficou responsável aqui pelas palavras finais aqui do nosso evento. A pergunta que eu te faço para provocar essa sua última intervenção é justamente, né, na visão de quem está olhando no mercado de mídia como um todo, no mercado de publicidade como um todo e a movimentação dos diferentes atores, o que, que você recomendaria para as empresas de telecomunicações que fizessem a partir de agora para entrarem para valer nessa briga desse jogo? O que, que deveria ser a prioridade? E, claro, o que, que você vê aí desse mercado de mídia nos próximos anos, para onde que o barco está arrumando? Legal, Samuel. Bom, super conversa, super enriquecedora aqui. Enfim, eu vou tentar dar aqui a minha humilde opinião a respeito de tudo que foi falado e esse fechamento. Bom, primeiro, eu acho que respondendo, são duas perguntas, né? A primeira pergunta é como que as operadoras se posicionam. O nosso meio do lado de cada agência ainda está muito... Já mudou bastante, mas ainda está muito pautado nesse corpo a corpo, né? Esse corpo a corpo comercial mesmo. É uma questão de educação, como a gente falou mesmo. Então, talvez as pessoas que decidem as compras, as verbas publicitárias, e são as agências, hoje os anunciantes têm muito mais participação, mas ainda está na mão ali do mídia, né? Dentro da agência que decide, ele tem que saber disso, ele tem que conhecer mais da capacidade que as operadoras têm para oferecer, tem que entender melhor os formatos e saber o que existe de muito bom ali, de muito útil para o seu cliente ali. Então, talvez esse ajuste fino dessa conversa, por mais que as relações estão mais automatizadas por conta das plataformas, né? Não existe mais tantas reuniões dentro das agências, não tem mais tanto café entre os mídias e os publishers, mas eu acho que tem que encontrar um caminho, sim, de aproximação das operadoras com as agências, para que as pessoas que decidem sobre o destino das verbas publicitárias
entendam realmente qual é a grande capacidade que as operadoras têm, porque às vezes muitas pessoas, às vezes pela ignorância, nem sabem muito bem nem como compra, que formato que é vendido, como que eu pago, o que eu tenho de retorno. Então, eu acho que tem um caminho que é esse, que é de uma aproximação dessas duas partes. Em relação ao futuro, tem uma coisa que o Júlio falou que eu acho que é fundamental. Desde que a tecnologia e os dados foram inseridos dentro dessa conversa de publicidade, tudo mudou. Mudou profundamente. Então, eu acho que hoje a gente sai de um modelo de publicidade focado apenas na compra de espaços, onde simplesmente eu compro um espaço, como era antes, né, na televisão, num centímetro por coluna no jornal, na quarta página de uma revista, no spot de rádio, e está feito o meu trabalho. E passa para uma outra coisa, que é a geração de inteligência através da análise de dados. Então, eu acho que a gente caminha a publicidade para um lugar que talvez, isso que o Júlio falou é muito importante, às vezes não é vendido nem espaço de mídia, é vendido só um insight, é vendido só inteligência, entender o que o dado de uma operadora pode me indicar em relação à tendência, setores econômicos, para onde que o consumidor caminha o desejo dele, o que vem pela frente em termos de tecnologia, qual que é a próxima onda, é 5G, depois do 5G vem o quê, no que isso pode ajudar a vida das pessoas. Então, eu acho que a publicidade vai começar a se valer muito mais também da compra de inteligência, da compra de informação, além só da compra de exposição, da compra de mídia. Então, eu acho que as operadoras vão ter um papel fundamental nisso, em ajudar o mercado publicitário a adquirir inteligência para os seus anunciantes e suas marcas. Seria interessante se a gente começasse a ver, não sei se vocês todos concordam, mas seria interessante se a gente começasse a ver ações integradas, né, de todas as operadoras, de repente, compartilhando inventários, compartilhando informações, oferecendo isso de maneira agregada. Não sei se isso já, em algum momento, vocês já discutiram ou não, mas seria interessante começar a ver, porque, afinal de contas, somando todos, vocês são bem mais fortes do que muitos grupos de mídias digitais, né? Então, fica aí a nossa ideia. Não sei se vocês já discutiram isso, mas seria legal. E o nosso desejo também, ideia e desejo nessa Porra. Ia ser bom, muitas barreiras aí culturais nas empresas para isso, cheiro. Mas a gente tenta, né, Léo? Pois é, então cabe a vocês aí quebrar essas barreiras culturais. Né? Boa. Tá bom, maravilha, gente. Agendas. É isso aí, acho que falta acertar algumas coisinhas antes, mas tudo caminha para isso. Afinal de contas, né, a oportunidade está ali para todo mundo e acho que se vocês conseguirem subir essa montanha aí mais rápido, melhor. Pessoal, agradeço imensamente a presença de vocês, Léo, Júlio, Carlos, Márcio, Rogério, que estava aqui conosco até agora há pouco. Obrigado pela presença de vocês, por esse debate que mais uma vez eu aprendi aqui bastante nessa discussão. Eu adoro esse evento porque a gente acaba aprendendo algumas coisas que a gente não sabia e eu tive a oportunidade de mergulhar aqui durante essa uma hora nesse maravilhoso mundo da publicidade. Ficamos por aqui, conto com a presença de vocês nos nossos futuros eventos e, mais uma vez, agradeço aí, em nome da audiência e da organização, a participação de todos vocês. Convergência Digital, Mobile Time, Telesíntese, T-Inside e nós da Teletime também ficamos muito felizes por entregar mais esse 5x5 Tech Summit para vocês. Em 2023 não sabemos se vai ser presencial, se vai continuar digital, se o evento vai ser com essas mesmas características que a gente teve, mas a gente tem certeza que a gente vai continuar contribuindo com a distribuição, difusão e discussão da informação da maneira mais qualificada possível, com as melhores fontes, com os melhores temas e com os melhores porta-vozes aqui para trazer para a gente um pouco de reflexão sobre esse mundo da transformação digital. Então, mais uma vez, pessoal, obrigado pela audiência. Ficamos por aqui. Obrigado, encerramos também agora o nosso evento. Valeu, obrigado, gente. Valeu, até mais, gente. Valeu. Tchau, obrigado.